Boa tarde a todos. Gostaria de dar as boas-vindas em nome da CARTS a todos que estão prestigiando essa nossa palestra de hoje, com um tema bastante importante. Vamos falar sobre o caos exige cuidado redobrado na comunicação com clientes e colaboradoras. Eu queria, desde já, agradecer a participação da Débora, nossa amiga, e também da Vanusa Cardoso, coaching, também nossa conhecida, que está contribuindo, dando a sua colaboração conosco nessa tarde. Muito obrigado, então, novamente pela presença. Vou passar a palavra, então, para a Débora fazer a moderação dessa palestra. Um abração, Débora, está com você. Boa tarde, Poletini, obrigada. Muito boa tarde a todos os presentes. Para quem não me conhece, meu nome é Débora Almeida. Eu sou psicóloga, sou life coach, atuo no ramo dos relacionamentos, trabalhando, facilitando relações interpessoais, desenvolvendo competências, inclusive a competência da comunicação, entre outras. E é com grande honra e satisfação que eu dou as boas-vindas a todos vocês a mais essa palestra da série Retomada da Economia promovida pela CATS. Gostaria de agradecer imensamente à CATS pelo convite para estar aqui junto com a palestrante do dia, uma profissional tão importante no ramo do desenvolvimento humano, que é a doutora Vanusa, que eu vou apresentar com detalhes para vocês daqui a pouquinho. Mas, primeiramente, nós gostaríamos de solicitar que, se você não veio preparado com um bloco de notas e uma caneta ou um lápis, que você possa, nesse primeiro momento, providenciar para que você possa participar ativamente das atividades que a doutora Vanusa vai trazer essa tarde. A gente gostaria também de pedir que vocês deixassem, se possível, a câmera de vocês ligada, para que haja uma maior interação, porém com os microfones desligados até o momento final da palestra, nos últimos 30 minutos que a gente vai abrir para perguntas, tá bom? Então, para a gente poder prestar atenção nisso, para que o foco fique direitinho no que a doutora Vanusa está trazendo para nós. Então, o tema de hoje, gente, é sobre comunicação. Né? O título da palavra, da palestra, ele já remete à ideia de que, num momento caótico como este que nós estamos vivendo, em decorrência ao Covid-19, é possível que nós precisemos aprimorar a nossa competência de comunicação. Né? Considerando que novas orientações precisam ser repassadas constantemente, em virtude de cada novo decreto que surge aí, à medida que a pandemia avança no estado. Além disso, os liderados precisam entender, nesse momento, para onde a empresa está caminhando e qual posição eles ocupam nessa nova realidade, levando em consideração que muitos, inclusive, estão em trabalho remoto ou afastados por conta de situações de saúde. Então, é muito importante que eles se sintam parte, né? Parte desse processo de retomada da empresa. E essas situações de caos que a gente está vivendo também podem fazer com que os nossos estados emocionais fiquem fortemente abalados, né? O que certamente vai afetar a competência da nossa comunicação. E além disso, nós nos vemos num momento em que a comunicação com o cliente nunca foi tão necessária no sentido de repassar essas orientações. Né, essas diretrizes que são repassadas pelas entidades de vigilância sanitária, entidades de saúde, governo, enfim. Portanto, se torna totalmente relevante compreender o nosso estado atual, né, como está a nossa comunicação hoje, se ela está sendo uma comunicação efetiva, né, eficiente, e de que forma nós podemos aprimorar essa competência. Então, para falar conosco sobre esse tema tão importante, eu gostaria de apresentar para vocês a doutora Vanusa Cardoso. Ela é psicóloga, é diretora executiva da Vanusa Cardoso Coaching, ela é master coach, especialista em processos grupais, consteladora sistêmica e, como ela mesma diz, uma pessoa totalmente apaixonada pelo que faz. Ela atua há 20 anos na área do desenvolvimento humano, já atendeu mais de 130 empresas em todo o Brasil, de pequeno, médio, grande porte. Já formou mais de 1.700 líderes, já atendeu mais de 180 executivos e já atingiu mais de 5 mil pessoas com as suas palestras e os seus treinamentos. E é válido destacar também que a doutora Vanusa já foi indicada duas vezes para o prêmio ACIF Mulheres que Fazem a Diferença em Santa Catarina, e ano passado ela foi reconhecida
pelo programa Empresários de Sucesso da Band News como coach referência aqui em Santa Catarina. Então, nós estamos com uma verdadeira especialista para falar conosco hoje sobre comunicação. Espero que essa tarde seja muito proveitosa para mim e para você. Gostaria, então, de passar a palavra para a doutora Vanusa Cardoso. Boa tarde, doutora. Muito boa tarde, Débora. Nossa, que linda a tua apresentação, viu? Muito boa tarde. Merece. Muito bem, gente. Eu estou vendo aqui tantos rostinhos e nomes de conhecidos, e isso já esquenta o meu coração, já me deixa ainda mais em casa, mesmo que a gente esteja distante fisicamente, mas que gostoso ter pessoas que eu conheço aqui para a gente fazer uma tarde bem especial, para a gente sair daqui muito melhor do que a gente chegou. E, principalmente, sair daqui com ferramentas muito práticas. Esse é o meu propósito, que a gente já aplique imediatamente após essa palestra interativa. Então, esse é o meu pedido, que anotem mesmo, façam perguntas ali no chat, para a gente fazer um movimento, um momento muito especial, muito interativo. Quero agradecer, então, Débora, por essa abertura linda que você fez, agradecer o convite especial da Acates. Darei o meu melhor, Acates, para a gente fazer uma palestra super especial. Polentini, muito obrigada, tá? Pelo carinho, pela sua confiança. E também a Itamara, né? Que foi a grande protagonista que me encontrou e fez com que esse momento acontecesse. Então, estou muito feliz e muito honrada em a gente fazer, construir juntos esse momento especial. Deixa eu... Vocês duas estarem aí já é o melhor. Oi, Polentini. Vocês duas estarem aí já é muito bom. Ah, meu Deus, que trabalheiro, né, meninas? Olha. É verdade. Coisa linda. Me diga, Débora, se está compartilhando a minha tela, se está tudo certo. Está tudo certinho, sim. Aqui para mim, sim. Muito bem, gente. Então, nós escolhemos esse tema. Caos exige cuidado redobrado na comunicação com os clientes e colaboradores. E como é que está a sua? É disso que a gente vai falar. A gente vai entrar, né, nesse processo de tomada de consciência de como é que está a minha comunicação interna e também externa com os nossos clientes. Como a Débora comentou, essa frase define muito mais do que qualquer formação que eu tenha, então eu sou muito feliz e agradeço ao Papai do Céu todos os dias por fazer aquilo que eu amo. Eu acordo e eu agradeço todos os dias porque eu vivo o meu propósito. Então, fazer parte, né, desse momento, promover esse momento de partilha, de conhecimento com vocês, sem dúvida nenhuma, está muito ligado ao que eu amo e eu darei o meu melhor. Eu brinco sempre com quem me conhece, e algumas pessoas aqui na sala me conhecem, alguns até fazem o PDL comigo, que eu sou uma psicóloga e que metade do meu cérebro é psicóloga e metade é engenheira, né? Depois vão colocando aí um eu nos comentários, Vanus, eu já ouvi você falar isso. Porque eu gosto de entender a lógica nos comportamentos. Se eu fizer dessa maneira, vai gerar tal resultado. Então, tem muito forte essa pegada do foco no resultado. E acho que isso vem da minha história de vida, porque, Polentini, eu nasci dentro do varejo. Então, meus pais tinham uma pequena loja. Desde pequenininho, eu estava lá no caixa, resolvendo coisas. Então, eu tenho um carinho muito especial pelo varejo, por ter nascido dentro do varejo. E no varejo, é tudo muito dinâmico. E esse caos que agora a gente está vivenciando... no varejo sempre existe, né, gente? Quem é supermercadista aqui sabe, eu já trabalhei também em supermercado, que não tem rotina, então, sim, a gente tem um caos a todo momento, mas basta agora a gente compreender se esse caos ele está positivo ou se a gente está entrando no mecanismo sombra que a gente vai ver agora. Então, eu gosto de trazer essa lógica, tá? E a todo momento vocês vão vendo fazer muita correlação com os funcionamentos psíquicos, com a comunicação e com uma reflexão lógica. Então, eu trouxe essa equação. Primeiro a gente olha para o caos. Sim, estamos vivendo um momento de caos. Acho que o maior da humanidade. Eu não lembro, Vanusa, de ter passado por um momento tão impactante como esse. E nós não tínhamos nenhuma cartilha, não tínhamos nenhum manual. Então, sim, nós entramos num caos. E caos é igual, tá? Necessariamente, a medo, insegurança, raiva, perda de controle. Ou seja, eu saio da minha área de segurança, da minha zona de segurança. Então, possivelmente, de acordo com o meu perfil, e cada um tem o seu funcionamento, pode ser que alguns de vocês tenham ativado muito nesse momento o mecanismo do medo, outros da insegurança, se eu terei emprego ou não, se eu vou ter saúde ou não, minha família,
Outros, talvez, ativaram o mecanismo da raiva e eu fiquei lá brigando comigo mesmo. Droga, não acredito, o ano estava tão bom, eu estava tendo um bom faturamento e agora vou ter que mudar todos os meus planos. Muitas vezes a gente fica um tempão nessa raiva. Ou a perda do controle. Principalmente os líderes que estão aqui nessa palestra, sem dúvida nenhuma, e eu me coloco nesse percentual, quando a gente é líder, a gente costuma ter controle da nossa vida, porque a gente planeja, a gente vai atrás, a gente faz as coisas. E agora, eu me ver totalmente sem controle, ou seja, o que vai acontecer até o final do ano? Não sei. Né? Nesse momento, a gente não sabe. E a gente tem que ser íntegro, inclusive, de comunicar para as nossas pessoas que a gente não sabe. Agora, a gente sabe que, se nós nos fortalecermos, se a gente investir na nossa comunicação, na nossa maturidade emocional, vamos ativar menos possível a nossa sombra, que é o que em seguida a gente vai entrar. Então, aí é que está. A gente não sabe mais do futuro, mas a gente pode desenvolver mecanismos para que seja com menos dor. Aí é que está, tá bem? Então, medo, insegurança, raiva, perda de controle, faz com que eu saia totalmente da zona de conforto. Então, nesse momento, nós estamos fora da zona de conforto. Então, imagine eu, né? Eu, Vanusa, imagine que o meu cérebro funciona como se fosse uma trilha no gramado. Por 41 anos, eu fui e voltei por essa mesma trilha. Aí, agora, eu preciso fazer tudo diferente na minha vida. Inclusive isso, né? Eu estava acostumada a palestras presenciais, cursos presenciais. Então, olha só, a gente está adequando. E eu saí totalmente fora da minha zona de conforto. E eu tenho que ir para uma outra trilha no gramado. Quando eu vou e volto todos os dias por essa trilha, o que que acontece com o gramado? Ele fica até mais baixinho, não é assim? E é assim que funcionam as sinapses cerebrais. Quando a gente vai e volta todo dia, faz aquela mesma atividade, a gente vai ativando um mecanismo de repetição, que o nosso cérebro chama de cerebelo. Então, igual a dirigir. Hoje, eu já sei dirigir, eu nem penso, vou virar à direita, vou virar à esquerda. Mas quando eu estava aprendendo a dirigir, tudo isso era muito novo e dava medo, dava insegurança, dava raiva, dava perda de controle. Então, isso vale para esse momento. Sem dúvida, a gente está ativando muito mais essas emoções e isso impacta diretamente nessa nossa comunicação, porque a gente está tendo que criar um outro caminho no gramado. E o gramado, ele é novo, então ele espeta o pé, a grama está alta. Então, passar por essa trilha com menos dor, esse é que é o nosso grande desafio com mais maturidade emocional. Então, quando eu estou fora da minha zona de conforto, eu ativo a minha sombra, que é o meu pior. Aí é que mora o perigo. Porque se eu sou uma pessoa já mais impulsiva, mais agressiva, quando me tiram o conforto, a minha rotina, eu fico ainda mais brava, ainda mais agressiva. Se eu sou uma pessoa mais insegura, naturalmente, no meu funcionamento psíquico, a minha tendência é o quê? É paralisar, ficar com mais medo. Se eu sou uma pessoa medrosa, naturalmente, no meu perfil, meu Deus, né? Eu fico aqui neurótica. Vai acabar o dinheiro, vai acabar o emprego, vai acabar não sei o quê. Então, tudo isso faz com que a gente ative o nosso pior. E quando a gente toma consciência disso, gente, caramba, eu tô no meu pior, eu tô na minha sombra, aí a gente consegue voltar para esse protagonismo. Enquanto a gente não toma consciência, a gente vai entrando num automático e é muito caótico, de fato, e doloroso. Tá? Então, aí é que tá. Quando eu saio da zona de conforto, eu ativo a minha sombra, o meu pior, podendo gerar alguns mecanismos de paralisação, pessimismo, conflitos. É um cenário propício para conflitos. Porque, claro, eu tô no meu pior. Então, se eu sou líder, sem dúvida nenhuma, se eu não tomo essa consciência e não faço as minhas curas internas, eu vou gerar muito mais conflito com o cliente, com o meu gerente e assim por diante. E, principalmente, é um risco enorme de eu tomar decisões irracionais, aquelas decisões de já demitir pessoas, de dar feedbacks inapropriados. Então, é um momento de muito cuidado para a gente não ser irracional e emocional. A gente estuda que na comunicação a gente precisa comunicar com muita sensibilidade e empatia, só que a gente tem que ativar o lado esquerdo do cérebro, o hemisfério da razão. Se a gente ir pelo lado da emoção, a gente vai fazer besteira. Então esse é um momento também muito importante, oportuno para a gente pensar do quanto a gente está tomando decisões emocionais e irracionais. E isso é igual a cuidado redobrado na comunicação. Então por isso esse tema. Porque quanto mais agora a gente toma consciência de tudo que a gente fala nessa tarde e eu cuido para não entrar nesses mecanismos e eu paro e penso qual é o meu canal de comunicação, aí sim eu consigo melhores
resultados. Bom, para que tudo dê certo nessa tarde, eu convido vocês a darem o melhor de vocês. No tempo do relógio, a gente organizou mais ou menos 1h30, tá? Do início ao fim da nossa palestra. Só que essa 1h30 a gente pode fazer tão recheada de insights que ela pode, de fato, nos trazer um resultado como se fosse 15 horas ou mais. Depende do quê? Depende do quanto eu estou no aqui e agora. É muito injusto quando a gente estuda estado de presença, e eu medito há alguns anos e estudo muito sobre mindfulness. Existe um estudo que diz que 50% da nossa vida ou a gente está no futuro ou a gente está no passado. E isso é muito ingrato, porque quando eu estou aqui nessa palestra e eu estou pensando no futuro, olha que perda de tempo. E tempo é vida. Então, se eu estou no futuro, excesso de futuro dentro da minha cabeça gera o quê? Gera ansiedade. E eu imagino o quantas pessoas aqui estão ansiosas, porque é um momento oportuno para essa danada da ansiedade nos sequestrar. E quando eu fico pensando e remoendo muito o que está lá atrás, qual é a minha tendência? De gerar depressão, porque eu fico naquele, né, remoer. Meu Deus, eu devia ter dito isso, devia ter feito esse outro. Então, o presente, estar no aqui agora, de fato, é um presente. Por isso que o nome se diz estado de presença, que é um presente. Então, eu convido vocês que peguem seus cadernos, seus blocos de notas, anotem tudo. Dúvidas, conforme eu vou falando, coloquem ali no chat, que a Débora vai organizar para em seguida a gente já abrir para perguntas, e que a gente fique no aqui e agora. Desliga celular, coloca no modo avião, aproveite esse momento, se dê de presente esse momento de aprendizado. Esse é o meu pedido, que a gente esteja ativamente sereno e serenamente ativo, para a gente fazer valer o nosso tempo. Tempo é vida. Bom, eu trouxe essas provocações iniciais, começando compreendendo que a comunicação, gente, é muito mais complexa do que a gente imagina. Entre o que eu digo, eu, Vanusa, agora, e o que vocês estão compreendendo, olha que ingrato. Existem 19 possibilidades de não dar certo. É muito ingrato isso. Por isso que eu, líder, falo um A, o meu colaborador entende um iui, e assim ocorrem todos esses problemas de comunicação. Porque sim, existem 19 possibilidades de não dar certo. E existem 19 possibilidades por parte do emissor e também por parte do receptor, que a gente vai hoje compreender técnicas de como reduzir esse índice para ter maior assertividade. A gente vai conseguir 100%? Nunca. Porque quando a gente fala de ser humano, nunca a gente consegue o nosso 100%. Por mais que eu dê o meu melhor nesse momento, pode ser que vocês estejam preocupados com algo e vocês não estejam presentes e não me escutem completamente. Então, nem sempre é culpa do emissor, tá? Muitas vezes é por parte do receptor que não chega a mensagem. Mas a gente vai aprender alguns ingredientes de fazer com que esse índice do receptor, inclusive, reduza. E os problemas ocorrem, principalmente, eu gosto muito dessa frase, porque a gente comunica, olha só, para responder e não para entender. E aí é que ocorre o emaranhado. Aí é que ocorrem os problemas. Porque eu falo com a Débora, e aí eu estou escutando ela, mas na verdade eu não estou escutando na essência, para compreender qual é a dor, qual é a necessidade dela. Eu estou ouvindo ela e eu já estou pensando, a hora que a Débora terminar de falar, já vou responder isso, aquele outro. E aí eu perco o flow da comunicação, eu perco essa conexão da comunicação. Então esse é o primeiro ponto para a gente ressignificar. Quando eu entrar em contato com alguém, não fique preocupado em responder. Fique no estado de presença para entender e não para responder. E uma outra provocação inicial é, nós sabemos falar, né? A gente não é mudo, mas será que a gente sabe comunicar? Aí é que tá, eu pergunto para vocês. Porque muitas vezes a gente fala e a gente liga o botão do óbvio, ah, óbvio que o outro entendeu, mas ele não entendeu. Então hoje, esse é o foco, a gente aprender técnicas de fato de comunicação, porque quando a gente começa a estudar comunicação, e eu considero que eu estou ainda no jardim de infância, gente. Todos os dias eu me especializo nessa área, mas eu ainda estou em constante aprendizado. Eu entendo que a gente é analfabeto em comunicação porque a gente não aprende essas coisas na escola. Deveria ser incluído relacionamento interpessoal, educação financeira, comunicação. Tudo isso deveriam ser disciplinas obrigatórias, mas infelizmente ainda não são. A gente não aprende isso. E aí a gente não aprende que existem 19 ruídos de comunicação, a gente não aprende que existem formas de eu acessar o outro, de fazer com que o outro me compreenda,
e pode ser que eu estimule através do visual, do sinestésico, do auditivo ou digital. Ou seja, se eu sou uma pessoa mais sinestésica e alguém vai me dar um treinamento e essa pessoa vem no computador e eu fico ao lado dela, olhando o que ela está me ensinando, eu não vou aprender. Porque o sinestésico precisa ele ir lá no computador e ele mexer com a mão dele. Então é assim que funciona. Por isso que muitas vezes o líder se frustra e fala coisas, e diz, puxa, Vanusa, mas eu falei, como é que o outro não entendeu? Porque talvez você falou de um jeito visual, se você é visual, mas o outro é sinestésico. E aí é como se fosse, o HD dele é diferente, ele não consegue literalmente acessar o que você disse, porque a forma dele aprender é diferente. E qual é a boa notícia? Que existem formas de a gente garantir que a gente acesse os visuais, os sinestésicos, os auditivos e os digitais, que eu vou ensinar logo em seguida, e inclusive é um presente que eu vou dar para vocês nessa palestra. Nessa palestra a gente vai fazer esse teste de uma forma muito breve e a gente já vai sair dessa palestra com esse resultado, se nós somos mais visuais, sinestésicos, auditivos ou digitais. E vocês terão autorização para aplicar hoje mesmo, se quiserem, com as suas equipes para descobrir como é que eles internalizam as informações. E também, para complicar um pouquinho mais, olha que danado, como é complexo o processo de comunicação, a gente estuda, e o Gary Chapman, não sei se vocês já ouviram falar, ele tem um livro que se chama 5 Linguagens do Amor. E ele também tem um livro com outra autora que ele fala 5 Linguagens do Amor para Crianças. Eu tenho esses livros em modo digital, depois eu vou compartilhar com a Itamara para ela mandar também para vocês de presente, tá, gente? É lindo esse livro, é maravilhoso. E ele estuda que a gente comunica e recebe a comunicação, recebe os estímulos através de 5 linguagens diferentes. Que a primeira é palavras de afirmação. Então, quem tem palavras de afirmação como predominante e recebe, por exemplo, um líder e liderado, recebe um, nossa, parabéns pela atividade que você fez, aquele líder, nossa, ele se sente preenchido, né? O tanquinho dele enche. Por quê? Palavras de afirmação, a pessoa ela precisa ouvir coisas. Você está bonita, você é competente e assim por diante. Quem tem tempo de qualidade, não necessariamente precisa ouvir os elogios. Não tem tanto essa necessidade. Mas é a minha linguagem predominante. Mas o que a pessoa valoriza quando tem tempo de qualidade é o estado de presença. Então é aquele momento que eu vou jantar, né, com o meu marido, e aquele momento a gente fica de fato no aqui e agora. Não adianta levar no restaurante mais chique e lá a pessoa ficar no celular. Porque quem tem a linguagem do amor tempo de qualidade, o que importa para ela é estar comigo. É aquela história de vou fazer uma comida, né? E não precisa nem me ajudar, mas esteja ali comigo, ao meu lado, conversando, porque é isso que acessa a comunicação do outro. Tem gestos de serviço, que é a quarta linguagem, terceira linguagem, aliás, que são aquelas pessoas que comunicam e gostam de receber através da atitude. Então, é aquela pessoa que você não precisa necessariamente dizer as coisas, o que gosta para ela, mas faça por ela coisas. Então, é aquela história assim, eu sei que meu esposo vai chegar e ele está com fome, eu já vou e vou adiantando a janta, eu já faço algo pelo outro, já arrumo a casa, fazer coisas pelo outro. Isso é o que faz acessar a comunicação dessa pessoa. Tem a outra linguagem que é presentes, então são os pequenos mimos, né, o quanto eu gosto de receber coisas, e aí não está ligado ao aspecto financeiro, mas ligado ao quê? Ao lembrar. Então, assim, fui lá para tal viagem, eu trouxe um ímã de geladeira de R$1,99 e lembrei daquela pessoa. Passei na padaria e comprei um sonho porque eu sei que aquela pessoa gosta. Ela se sente preenchida, aquele colaborador, nossa, que bacana, o meu líder lembrou de mim. E por fim tem o toque físico. Toque físico é o quê? Essa pessoa que gosta de sentir o toque. Ah, ela gosta do abraço, ela gosta do cumprimentar, ela tem essa necessidade. É como se o HD dela acessasse a comunicação quando ela é tocada. Por que eu contei tudo isso? Para a gente compreender o quão complexa é a comunicação. E fazendo agora um link disso, trazendo um exemplo prático, quem tem filhos aqui começa a tomar consciência do quanto isso é poderoso. Eu quero trazer um exemplo de uma literatura que trouxe assim, uma mãe com dois filhos, um filho tinha a linguagem do amor, palavras de afirmação, e a mãe também tinha a linguagem do amor, palavras de afirmação. E o outro filho
tinha a linguagem do amor toque físico. E essa mãe desesperada, porque ela não entendia que um dos filhos se sentia extremamente rejeitado. E o outro filho se sentia extremamente amado. E ela dizia, meu Deus, eu faço tudo para esses meninos, eu trato da mesma maneira. Olha só a comunicação. Ela fazia tudo para os meninos, tratava da mesma maneira. Só que, na hora que ela ia se despedir, no momento de dormir, o que ela falava no quarto? Boa noite, meninos, a mamãe ama vocês. A mamãe tinha palavras de afirmação, como linguagem predominante do amor. Uma das crianças, linguagem, palavra de afirmação. Então, esse menino que tinha palavra de afirmação como predominante, nossa, via aquilo como um afeto. Ai, que gostoso, mamãe me ama. Aquele outro menino que tinha linguagem predominante, toque físico, ficava todos os dias esperando que a mamãe fosse lá dar um carinho, dar um aconchego, dar um toque. Olha só que doido. Com isso, qual é a comunicação que chegava para ele? Mamãe não me ama. Então, a gente faz essa analogia com tudo, com as nossas lideranças, com tudo na nossa vida. E quando a gente sabe que existem essas coisas, quando a gente sabe que existem esses métodos, a gente se conhece, a gente pode conhecer os nossos funcionários e poder nutri-los com essas coisas que é o que eles precisam. É igual a comida. Ele precisa disso. Se eu não dou, falta. Ele fica com fome. Se eu dou, ele se sente preenchido e a comunicação, a mágica da comunicação acontece. Então, aprender sobre comunicação é aprender, de fato, um novo idioma. E eu vou compartilhar também com vocês nessa tarde de presente essa ferramenta das 5 linguagens para vocês também já aplicarem com as equipes, com os maridos, esposas, tá, gente? Então, é como se fosse literalmente aprender um novo idioma. É como se eu, Vanusa, falasse em português e aí eu vou falar com outro e ele fala em japonês. E aí, por isso que vem aquela sensação frustrante de, puxa, eu falei, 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 a pessoa não entendeu. Porque você não usou a linguagem apropriada, talvez você ativou seu mecanismo visual, mas ele é sinestésico, e assim por diante. Então é assim que ocorre a mágica, quando a gente aprende, de fato, que é uma técnica totalmente possível de ser aprendida. Mas a gente não aprende essas coisas na escola, por isso que dá os enroscos que dá, né? E concluindo essa primeira etapa, a gente também estuda que só 7% da comunicação é verbal. Então, olha só, o que eu digo, 7%. O meu tom de voz, 38%. E a minha postura, 55%. E muitas vezes, se eu sou italiana, né, e eu falo alto, talvez, muitas vezes alguns líderes dizem, pô, vamos, eu falei numa boa e a pessoa ficou ofendida. Mas talvez ela não se deu conta que o tom de voz dela foi muito alto. E aí o tom de voz, ó, 38%. E se a minha postura também tá tensa, pior ainda mais. Então, a comunicação, ela passa pela linguagem, passa por esse treino do entendimento de como eu funciono, como o outro funciona, e além do mais, tem todos esses outros elementos que são elementos do não verbal. Então, trouxe esse primeiro momento de tomada de consciência para a gente ver o quão complexa é a comunicação. Passo agora a palavra para a Débora fazer perguntas, enfim, fazer seus complementos. Débora. Como é importante, né, doutora Vanusa, nós compreendermos que precisamos realmente desenvolver uma forma de nos conectarmos com a pessoa com os quais nós estamos nos comunicando, né? Não é apenas, às vezes, na questão ali de um líder para um liderado, não é apenas dar ordens, não é apenas se preocupar com o conteúdo da fala, mas a forma como a gente fala é o que vai gerar essa conexão que vai propiciar o entendimento, né, a compreensão ou não daquela ordem que foi dada, daquela demanda que foi solicitada. Então, uma tarde muito rica hoje de aprendizados para nós nesse sentido. Então, eu queria lançar aqui uma primeira pergunta, né, trazendo aí para essa realidade das empresas, se você pudesse destacar 3 fatores que dificultam a comunicação entre líderes e liderados, que fatores seriam esses? Maravilhoso. Gente, vão colocando no chat dúvidas, isso, tá? Pra em seguida a gente também entrar nisso. Só complementando a tua fala, Débora, e aí a gente desmistifica essa coisa da força de vontade, né? Muitas vezes a gente tem uma grande força de vontade. Eu sou meu líder, eu dou meu melhor. E eu tenho muito essa crença, quem me conhece sabe, né? Que eu visto muito essa bandeira de que eu saio da minha casa, vou pro meu trabalho, tô na minha família e eu quero acertar. Mas nem sempre a gente acerta, por quê? Porque a gente não tomou consciência dessas técnicas. Então, é muito injusto, né, esse processo, porque a gente não toma consciência. E esse é o meu
grande presente nessa tarde, que a gente saia daqui com mais consciência. Então, respondendo a sua pergunta, né, existem inúmeros fatores que complicam a comunicação dentro de uma empresa, na nossa vida pessoal, com a nossa família. Inúmeros, eu acho que se a gente fosse falar disso, a gente falaria um dia inteiro, porque tem muitos fatores. Mas eu procurei eleger três que eu vejo que ferram geral, tá? E o primeiro é o óbvio. O óbvio tem que ser dito, gente. Muitas pessoas dizem, ah, Vanusa, mas isso eu tenho que explicar? Outro vai saber. Não vai saber. Talvez você ache que ele sabe, mas não custa você se certificar. Então, essa coisa do julgamento, ah, ele deve ter entendido, sim, ele entendeu, eu acho que ele entendeu, sem alinhamento, não funciona. Sempre que eu delego uma atividade, eu tenho que definir prazo. Se eu delego uma atividade para o meu colaborador, eu tenho que dizer, olha, eu preciso desse relatório para amanhã, 14 horas, e eu gostaria que você me repassasse o resultado do relatório por e-mail até as 14, tudo bem? Então, eu tenho que definir quando eu delego uma tarefa. Muitos líderes dizem assim, puxa, vamos, eu pedi o relatório, fiquei esperando a tarde inteira e a pessoa não me mandou. E aí eu pergunto para essa pessoa, mas você disse que era para essa tarde que você precisava? Não, mas ele devia saber. Talvez não, gente. Talvez ele está lá com 1000 atividades para fazer e ele nem se dá conta que isso é importante para você. Então, quando você transmite uma comunicação, você tem que fazer esse alinhamento, definir prazo, data, fazer esses combinados. Porque senão você entra no que a gente chama de arquétipo da criança, fica dodóizinho ali, né? Ai, droga. Nossa, acho que ele não me respeita porque não está cumprindo ordem, não mandou no prazo. E o outro fica lá viajando, achando que está agradando, e depois começam os problemas, os ruídos de comunicação. Então, o óbvio tem que ser dito. Porque a gente julga com base na nossa lente. Então, principalmente quem é muito agitado, ansioso, delega uma coisa e já quebra aquela hora. Então, as pessoas são diferentes. Eu tenho uma lente, o outro tem outra. E boa sorte, ele não vai entender se de fato eu não comunicar. Se eu só falar, mas não comunicar, ele não vai entender. Então, esse é um primeiro elemento para a gente já curar nessa tarde. Desmistifiquem o óbvio. O óbvio tem que ser dito. O segundo elemento muito importante é o medo e a falta de integridade interna. Eu vejo que, tanto nas nossas famílias, nos nossos relacionamentos, nas nossas equipes, infelizmente, a gente não é treinado para ser íntegro. A gente não é treinado para dizer o que realmente a gente quer, a gente não é treinado para dizer quando o outro me fala algo que eu não gostei, a gente não tem essa coragem, porque ah, o outro talvez vai ficar chateado, e com isso a gente vai sujando os nossos relacionamentos. Eu sempre gosto de fazer analogia com uma casa, gente. Eu tenho que limpar constantemente, senão acumula. A história de eu acordar, escovar o dente, né, e tomar banho. Todos os dias eu faço isso, mas será que eu limpo todos os dias as minhas emoções, os meus sentimentos? Então, quando eu vou acumulando coisas, ah, o meu chefe me falou algo e eu não gostei. Tal pessoa falou algo e eu não gostei. E eu guardo, e eu não tenho essa integridade, eu vou comprometendo a comunicação. E daqui um pouco meu óculos está totalmente sujo. Então, eu trago uma mágica que se vocês colocarem em prática, eu diria que assim, 90% da palestra já vale. Se não entender, pergunta. Estou numa reunião, meu líder falou algo, ou meu superior falou algo. Se não entender, pergunta, não sai com dúvida. E se o outro falar algo que eu não gostei, diz para o outro. Se a gente coloca essa integridade no dia a dia, fica tudo muito mais fácil, muito mais limpo. Então, essa é uma provocação que eu faço, que ajuda muitíssimo a melhorar a comunicação. Às vezes os líderes fazem vários livros de comunicação, vários cursos de comunicação, leem muitos livros, mas o processo de transformação, ele não é mental. O mental, gente, organiza. Mas o que cura realmente é aqui, é a atitude, é fazer sentido. Tá? É um processo interno. Então, eu preciso ler os livros? Lógico, mas não é ele que resolve. Por isso que a gente vê tantos líderes com MBA, doutores, que já leram 200 livros sobre liderança e continuam sendo péssimos líderes. Por quê? Porque não colocam essas atitudes, muitas vezes, de integridade no dia a dia. Então, essa é uma provocação que eu faço para vocês. Se não entender, pergunta.
E se o outro não gostar, diz. E aí, quando que você diz? Quando não for nem quente nem frio. Muita gente me pergunta, vamos, mas vai que eu fale para o outro e ele fique magoado. Bom, aí existe uma forma de falar que a gente vai treinar essa tarde. E se você tiver com a cabeça quente, não é a hora de você falar. E se você deixar esfriar também, não é legal. Então, eu sempre digo que assim, analise. Quando você estiver num processo racional de não julgar o outro, não, agora ok. Eu me sinto preparado internamente para dizer para o outro, diz. Limpa, gente. Isso é libertador. Eu asseguro vocês. Não guardem, porque isso gera muitas doenças psicossomáticas, inclusive o câncer. É comprovado que é muita raiva contida, muita mágoa contida. Então, limpem, não adoeçam. E tudo isso gera falta de confiança. Por quê? Se eu não sou íntegro, né? Se eu fico julgando o outro, as pessoas começam a sujar esse óculos e aí gera a desconfiança da intenção. Então, se eu não sou íntegro com o outro, eu fico pensando, será que a Débora quis dizer aquilo lá mesmo? E aí eu fico mandando 300 e-mails, perguntando, complicando a vida do outro. E aí, quando não tem confiança, não tem técnica de comunicação, não tem coach, não tem psicologia que resolva. Comunicação, a base é a confiança. Então, como que eu gero confiança? Tendo integridade dia a dia. É um processo, não é um dia que eu vou ser íntegro que já vai gerar resultado. É um processo, tá? Hoje eu ajo com coerência, amanhã com coerência, e quando eu vejo, as coisas estão mais limpas, as relações estão mais harmônicas. Então, é um processo. Te respondi, Débora. Respondeu, doutora. Enquanto você estava falando ali sobre a questão do óbvio, né, e sobre a questão do medo, às vezes, da gente se colocar e dizer que não entendeu, muitas vezes o que pode também servir para limpar a comunicação é o próprio líder pedir um feedback para o liderado daquilo que ele compreendeu da fala, né, para estimular, para dar espaço, para mostrar que existe espaço para que esse liderado também diga se compreendeu ou se não compreendeu as orientações que foram repassadas, né, tá certo? Então, a próxima pergunta que eu gostaria de lançar aqui é que nessa realidade, né, em que novas orientações estão sendo frequentemente repassadas, né, a cada novo decreto que surge por conta aí dessa questão do avanço da pandemia no estado, né, quais os cuidados que se fazem necessários na transmissão dessas informações para os liderados? Débora, acho que travou a Vanusa aqui. Travou? Ah, então vamos... Deixa eu tentar entrar em contato com ela aqui. Eu aviso aqui. Tá. E se vocês quiserem também ir colocando perguntas no chat, pessoal, a gente vai guardando essas perguntas aqui para serem faladas e discutidas, né, no final, nos 30 últimos minutos aqui da nossa palestra, tá? Fiquem aí um pouquinho enquanto a doutora Vanusa consegue retornar, porque nós vamos ter daqui a pouco dois testezinhos práticos que vão trazer muito conhecimento nessa questão da forma como você se comunica, qual é a forma como você recebe as informações, como que você aprende, né, e apreende essas informações, qual é o seu perfil, e também um outro teste para entender qual é a sua linguagem do amor. Como a doutora estava explicando agora há pouco, é muito importante a gente entender de que forma que a gente se sente valorizado, né? E quando você aplica isso para os seus liderados, você também consegue criar uma forma mais assertiva de fazê-lo se sentir parte do grupo, de fazê-lo aumentar, inclusive, a produtividade dentro dessa retomada que todas as empresas vão ter que passar a partir de agora. Deixa eu ver se a gente tem alguma resposta aqui com relação... A doutora Vanusa. Ela deve estar tentando entrar novamente, tá? Débora, pode ir tá tocando certo. Aí enquanto ela vai entrando. Uhum. Então, eu gostaria de saber de vocês. Vamos aproveitar esse tempinho que a doutora Vanusa está tentando entrar de volta. Vocês já têm perguntinhas aí anotadas que vocês queiram ir colocando no chat? Nesse momento em que muitos decretos estão sendo lançados a todo momento, né, gente? Como é importante saber como comunicar
isso para os liderados, e não só para os liderados, mas também, muitas vezes, para o cliente final, né? Muitas vezes você precisa passar orientações para que o seu cliente possa acessar a loja de maneira segura, né? E isso é muito importante. Então, a gente gostaria de saber também quais são as dúvidas que vocês têm em relação a isso. Podem colocar no chat. Ah, Itamara sinalizou ali que a doutora Vanusa está voltando. Oi, gente. Oi, tudo bem aí? Meu Deus, muitas emoções, né? Eu acho que foi a minha internet, né? Que deu um bug aqui. Ah, muita gente usando, né? A gente está tendo esses problemas de vez em quando. Muita live, muito curso, mas o importante é que está aí de volta. E eu estava aqui pedindo, estimulando, né, o pessoal a lançar as perguntas no chat para a gente poder discutir um pouquinho mais tarde. E eu queria lançar, não sei se você finalizou as suas colocações com relação à pergunta anterior, e se eu posso já lançar uma nova, pode ser? Pode, pode sim, vamos lá. Então tá. Eu vou acompanhar aqui no celular enquanto o computador está voltando para o Wi-Fi, tá? Coloquei no 5G aqui. Tranquilo. Então a próxima pergunta é que nessa nova realidade, né, em que muitas orientações, novas orientações estão sendo frequentemente repassadas e precisam ser repassadas, né? Por exemplo, a cada momento nós temos um novo decreto, com um novo protocolo, e esse protocolo precisa ser repassado tanto para os liderados, né, quanto para o cliente final. Mas quais são os cuidados que você acha que se fazem necessários na transmissão dessas informações para os liderados? Muito bem. Acho que agora vou ficar em duas salas, tá, gente? Mas é para garantir, tá? Então, assim, deixa eu ver se eu consigo compartilhar novamente para a gente não perder a linha aqui da apresentação. Só um segundinho. O pessoal já está colocando dúvidas ali no chat. Bacana. Ótimo. Legal. Muito bom. A gente quer mesmo essa interação com vocês, gente. Isso. Consegue ver, Débora, a minha tela? Sim. Consigo. Bom. Então, assim, cuidados, né? Para a gente transmitir com clareza, com o menor risco possível, essas informações. Principalmente nesse momento, né, em que as empresas estão vivendo. Exatamente. Então, lembrando, né? Caos ativa a minha sombra. Então, quando ativa a minha sombra, minha tendência é ser mais impetuosa, ser mais impulsiva. Então, primeiro, antes de sair comunicando, gente, pense: o que eu vou transmitir está alinhado com os meus superiores? A gente tem que tomar muito cuidado para sempre fazer esse alinhamento com o pilar sistêmico, tá? Superior. Quando a gente estuda, e eu sou consteladora, né? Quando a gente estuda sistemas, não tem jeito, é muito importante esse alinhamento com a ordem e com a hierarquia. Então, antes de sair fazendo, sair comunicando, alinha sempre com quem está acima para a coisa ficar bem limpa, tá? Bem alinhada. Depois, antes de sair dizendo, né, o que tem que dizer, questiona. A fonte da informação lá é confiável? Porque existe tanta fake news por aí. Então, questione, tá? Façam esse papel de questionadores. Depois, define estrategicamente quais são os canais mais eficazes para essa comunicação. Aí que tá. É o grupo de WhatsApp? É um e-mail? É uma reunião? É uma reunião online ou presencial, tá? Ou informativos lá no refeitório. Então, eu tenho que ser estratégica e pensar qual é o canal mais apropriado. A gente tem que sempre se colocar como protagonista na comunicação. Não adianta a gente mandar um e-mail e dizer assim: ah, eu mandei e-mail, Débora. Não adianta nada, isso não é comunicação. Eu tenho que fazer chegar. Comunicar é fazer chegar. Então, a responsabilidade é sempre do emissor. E muitas vezes é muito estratégico usar mais de um canal. Puxa, eu vou comunicar no WhatsApp e além disso vou fazer tal reunião. Então, pare e pense estrategicamente. E depois, adeque a sua linguagem aos receptores, porque não adianta nada eu vim com papo psicóloga e falar termos muito técnicos e as pessoas não compreenderem. Então, eu tenho que adequar essa linguagem, tá? Então, Perfeito. isso é muito importante. Esses foram os pontos principais aqui, né? Ah, não, tem mais algum, desculpe, que eu trouxe. Seguindo, cria um canal de retroalimentação, tá? Então, esse feedback da informação. Como que eu vou saber que de fato o outro entendeu? Então, isso é muito importante. Ah, Vanusa, fiz uma reunião e acho que eles entenderam.
Isso não é comunicação. Então, ao final, você pode utilizar a técnica, por exemplo. Gente, então, o que que ficou desse nosso combinado? Vamos lá. João, me conta como é que você vai resolver essa situação que a gente acabou de alinhar. Fulano, então faz esse combinado com as pessoas. Tem que ter esse feedback da informação. Ou quando eu mando um e-mail, eu já tenho que ir lá no final, assim, ó, pode me responder até hoje, 16 horas? Então, eu tenho que ter sempre esse combinado da retroalimentação. E eu também tenho que fazer follows, acompanhamentos diários ou semanais. Em supermercado, quando eu trabalhei em supermercado, eu vi que funciona muito esses follows diários. Então, antes de eu começar o meu trabalho, antes de eu começar o meu turno chama o pessoal de pé mesmo, já faz todos esses alinhamentos, já faz esses combinados. Se tem alguma diretriz nova, já comunica ali. Então, precisa ser fluida a comunicação, tá? Não fiquem retendo informação se vocês já têm, tá? E eu sugiro que pelo menos uma vez por semana o líder faça uma reunião de follow. Não só em supermercado, mas se eu trabalho numa posição mais administrativa. Gente, agora com a pandemia, como que está sendo o canal de comunicação de vocês? Uma vez por semana vocês fazem uma vídeo para alinhar expectativas? Olha, as expectativas da semana são essa, né? Os resultados da semana foram esses, o planejamento da próxima é esse, o que eu espero de vocês. Então, a gente tem que dizer, a gente não pode ficar guardando a comunicação para a gente. Muitas vezes a gente economiza, não diz, e aí ocorrem todos esses ruídos. Eu sempre gosto de frisar que a gente não pode deixar a ponta solta. Então, puxa, se eu vou fazer essa palestra aqui com a Katz, eu já tenho que pensar no todo do processo. Bom, eu tenho que avisar isso, fazer aquele outro. Então, sempre façam em blocos as atividades. Quando eu for comunicar, já pensa no todo. Qual é o canal mais apropriado, a minha linguagem, como que eu vou ter o feedback. Então, ter essa visão sistêmica da comunicação faz toda a diferença, Débora. Entender que a gente precisa ser específico, né? Quando a gente espera um resultado, quanto mais específicos nós formos, maiores são as chances, mesmo que a pessoa tenha uma forma comunicacional diferente da minha, mas maiores são as chances de eu obter aquele resultado que eu preciso, não é verdade? Exatamente. E não adianta reclamar, né? Tipo, ah, e o outro não entendeu. Ok. Quanto mais amplo eu deixo, mais eu deixo aberto para interpretações. E cada um vai interpretar de acordo com seus modelos mentais, né? Então, isso. Aquilo que eu preciso conquistar de resultado, é muito importante que eu seja o mais específico possível. Correto? Corretíssimo. Muito bom. É isso aí mesmo. Ótimo. Isso aí. E agora vamos para a parte dos testes, doutora? Isso. Tem alguma pergunta que a gente dá uma paradinha ou não? Já vamos fazer o teste. O que vocês acham, gente? Olha, as perguntas, a pergunta aqui, tem uma pergunta aqui do chat da Débora Eufrásio, que eu acredito que ela vai ser, vamos lá, como ter uma comunicação efetiva com o cliente externo frente a todas as normas, decretos, portarias, tendo em vista que não temos o mesmo canal de comunicação com o cliente interno? Como fazer o cliente entender essa realidade? Essa pergunta eu acho que ela vai estar contemplada ali no isso, né? Tá planejado aqui no nosso conteúdo, Débora. No final a gente já vai te dar essa resposta, tá? Nos isso. Acredito que as perguntas que foram lançadas aqui, a gente tem ainda uma quantidade de conteúdos que talvez supra. Tá. Se não suprir, daí no final a gente traz novamente, tá? Maravilhoso. Okay. Então vamos agora para a prática, gente. Vamos lá? Vamos lá. Débora, compartilha, por favor, ali no chat o link desse teste. Sim. Nós vamos agora, ao vivo e a cores, já fazermos um teste que se chama Teste do Sistema Representacional. Esse teste, a base dele, teórica, vem da neurolinguística, né, a PNL. Então, a gente vai agora saber se a gente aprende, retém as informações através do estímulo visual, sinestésico, auditivo ou digital. Tá? Então, vou compartilhar aqui na tela as orientações. Isso, o link já está ali no chat para as pessoas acessarem. Muito bem. Tá? Não precisam imprimir. Se tiverem fácil, gente, uma impressora bem fácil, melhor. Mas se não, a gente faz por aqui mesmo, depois vocês passam a limpo, tá? Então, começa assim. Vamos descobrir como você aprende. Você sabia que a gente pode aprender de quatro maneiras? Como a gente havia comentado, né? Pelo estímulo visual, sinestésico, auditivo ou digital. E eu compartilho esse teste para que você aplique com você e também com as pessoas que possuem maior interação.
Tá? Então, imagine o quanto os seus treinamentos, as reuniões, a comunicação e o feedback, eles podem ser muito mais eficazes quando você sabe a forma que o outro absorve a informação. Porque, literalmente, é o HD, né? O meu HD tem memória tal, o outro tem memória do outro jeito. Então, a gente vai agora descobrir como é o nosso HD e depois vocês estão autorizados para aplicarem esse instrumento com as suas equipes e com quem fizer sentido. Tá? Consegue... Tá visível na tela o tamanho de letra, Débora? Sim, aqui para mim tá tranquilo. Okay. É possível acompanhar. Então, façam o seguinte, gente. Peguem aí o caderno, tá? E coloquem... Não precisa nem escrever tudo que tá aí no teste. Mas coloca assim, questão 1, tá? Quatro parênteses, um abaixo do outro. Para a gente poder fazer os registros e em seguida a gente ir para a contabilidade. Tá? Como vai funcionar? Diz assim, esse teste contém 5 questões. Para cada uma das afirmativas, preencha de 1 a 4, conforme melhor representá-lo sendo. 4, a que melhor te descreve. 3, a próxima melhor. 2, a próxima melhor. E 1, a que menos descreve você. Por exemplo, eu, Vanusa. Eu tomo decisões importantes baseado em intuição, a que me soa melhor, a que me parece melhor, ou um estudo preciso e minucioso do assunto. Eu, como eu já me conheço, eu sei que eu sou uma pessoa muito intuitiva, e quando eu não resgato essa minha intuição, eu tenho problemas, eu colocaria o número 4 dentro do parênteses intuição, depois o número 3, eu faria um estudo, depois o número 2, o que me parece melhor, e o número 1, o que me soa melhor. Então é isso, 4, 3, 2, 1. Então eu vou pedir que vocês escrevam aí na folha. Questão 1, coloquem um parênteses abaixo do outro e coloquem o resultado das suas respostas. Não tem um certo nem um errado, tá, gente? E nem o melhor nem o pior. É o que é importante para você. Então são 4 questões, ó. 1, 2, 3, aliás, 5. 5 questões. Ao final, eu já vou mostrar para vocês como corrigem. Então, 3 minutinhos para a gente fazer o teste. Em seguida, a gente já vai para essa correção e se alguém tiver alguma dúvida, eu vou acompanhar aqui no chat também. Nós vamos orientando, tá? Então, quem for terminando também era legal ir sinalizando ali pelo chat para a gente ter uma ideia. Ótimo, muito bom. Respondam sempre quem são vocês hoje, tá? E não o que eu gostaria de ser. Então, hoje a minha decisão é essa. O meu comportamento é esse. Quem for terminando, coloca no chat sim, porque aí a gente já vai fazendo aqui a contabilidade para ver se a gente pode avançar.
Já temos as primeiras pessoas ali sinalizando. Uhum. Que, vão... que gostoso, muita gente eu conheço aqui, que bom. Isso, Débora. Passar de novo o link, né? Isso. Uhum. Ai, Tamara colocou ali já. Demorou um pouquinho para carregar aqui para mim a pergunta, desculpa. Uhum, tudo certo. Quem for terminando, dá uma lida na sequência para ver se já consegue se apropriar da forma de corrigir ou eu vou explicar, mas quem for terminando já pode olhar ali a colinha para ver se consegue corrigir sozinho, tá? Ele tá bem autoexplicativo. Quando você entender que é o momento, a gente já retoma, Débora. Você acompanhando Uhum. no chat, né? É, eu estou fazendo uma contagem rápida aqui. Temos 14 pessoas, sinalizando que já finalizaram o teste. Talvez esperar mais um minutinho, levando em Isso. consideração que nós temos quase 80 na sala. Coisa linda, hein? Coisa linda. Mais um minutinho, então. Uhum. Acho que a gente pode, ir prosseguindo, pode começando talvez explicar um pouquinho da correção, porque provavelmente as outras pessoas já devem estar finalizando e aí já acompanham para dar tempo da gente aplicar tudo que precisa aplicar hoje. Perfeito. Então vamos lá, gente. Qualquer dúvida que vocês tenham, depois podem me chamar no próprio Instagram, enfim, algumas pessoas já têm o meu contato, né? Que eu já conheço os rostinhos aqui. Qualquer dúvida, me acionem. Eu vou deixar também meu WhatsApp depois. Qualquer dúvida de correção, a gente se ajuda, tá? Acho que até pelo WhatsApp fica melhor. Vou deixar depois por último o WhatsApp. Então, como que eu vou fazer a correção dos resultados? Nós teremos duas etapas. Então, eu vou pedir que vocês façam nesse caderno, né? Esse quadro, exatamente como está. E aí, coloquem 1, 2, 3 e 4. 1, 2, 3, 4 e 5. E nesse primeiro quadro, vocês só irão transcrever os resultados. Por exemplo, ó, digamos que lá na minha questão 1, a minha resposta foi 3, 4, 1, 2, na sequência. Então, eu vou colocar aqui no meu quadro do 1, 3, 4, 1, 2. Então, essa primeira parte aqui
é só transcrever resultados. Tá? Me digam se não entenderam, se tem alguma dúvida. Porque dessa parte aqui a gente vai para a sequência, e se a gente não faz essa, não bate os resultados. Podem colocar no chat ali qualquer dúvida que eu estou antenada aqui. Qualquer coisa passo para a doutora Vanusa. Isso. Se não tiver dúvida, vocês não escrevem nada e a gente já sabe que está compreendido. Isso. Então, só transcrever aqui os resultados nessa primeira parte, um minutinho. Acho que podemos ir Muito bem. avançando. Agora, na sequência, a gente vai fazer a nossa contabilidade, tá? Para entender se a gente é mais visual, sinestésico, auditivo e digital. Então, por exemplo, aqui, ó, deixa eu diminuir um pouquinho. Eu vou verificar aqui o meu resultado, deixa eu diminuir a resolução aqui. Como é que eu faço? Alguma coisa assim. Deixa eu tirar isso aqui só para facilitar. Depois eu já dou um voltar, tá, gente? Então, por exemplo, essa aqui é a primeira tabela e essa é a segunda, que diz assim: transponha essas respostas para a grade abaixo e some os números associados com cada letra. Então, eu vou olhar aqui qual foi o resultado da minha questão 1 com V. Então, o meu 1V. Ó, se eu olhar aqui, o meu 1V ficou número 1, certo? Então, eu coloco nesse quadro aqui o número 1. Depois, eu vou olhar o meu 1C nessa combinação aqui. Então, o meu 1C ficou o número 3. E aí, o 3 vai aqui dentro. E assim sucessivamente, tá? Depois, o 2V, 2C, 2A, 2D e assim por diante. Transcrevam nesse quadro e façam a soma ao final. Qual foi o resultado maior? Se ficou como visual, sinestésico, auditivo ou digital? Ó, o Paulo Souza está pedindo, por favor, para você repetir essa explicação que você deu sobre a correção. Joia, Paulo. Então, assim, a gente precisa seguir duas sequências para dar certo, tá? Então, no primeiro momento, nessa tabela aqui, você coloca a tabela 1, 2, 3 e 4 e 5 e só transcreve os resultados. Então, por exemplo, lá na minha questão tinha sido 3, 4, 1 e 2, o resultado da minha questão 1. Aí eu coloquei aqui, 3, 4, 1 e 2. Ok, né? Só transcrever. Qual foi o resultado da 2, 3, 4 e 5? Aí, aqui eu vou fazer a correlação dos resultados. Então, eu vou olhar aqui nessa minha transcrição e vou ver qual foi o resultado do meu 1 com o V. Ó, o V tá aqui, né? O V tá aqui e o 1 tá aqui, ó. Então, o meu 1V, se eu olhar aqui nessa tabela, ó, o meu 1V deu resultado 1. Então, eu vou colocar nesse quadrantezinho aqui do meu 1V, a combinação, o número 1. E da mesma maneira, ó, quanto deu o meu 1C? O meu 1C ficou 3. Então, dentro desse quadrante, será o número 3. Tá? Veja se você entendeu. Se precisar, a gente explica novamente. Tudo certo. Legal, a Josiane está falando aqui o quanto fez sentido para ela hoje. Ela já tinha feito esse teste antes, mas hoje o resultado fez muito mais sentido. Ela É, disse aqui que, Josi. disse que ela diz aqui que ela acredita que tem relação com o momento em que se encontra, se conhecendo melhor e respondendo o teste nesse momento, né? Fez muito sentido o Sim. resultado para ela. É, quanto mais a gente se conhece, mais fidedigno fica o resultado, né? Com Porque certeza, com eu não entro certeza. em auto-engano, eu respondo de fato como são as coisas, né?
Muitas vezes a gente faz os testes, mas a gente quer ser uma coisa que a gente não é. Isso, Então, exatamente. responde de uma forma equivocada. Por isso é sempre bacana refazer um teste, porque quanto mais a gente vai se conhecendo, mais consciência. E eu Buscar essa já aproveito. integridade na resposta, né? Isso, integridade, né? Porque não tem o certo, nem o errado, nem o melhor, nem o pior. Então, isso é que é importante ressaltar. Exato. Existe o perfil de cada um, né? Isso. E eu já aproveito que a Josi fez uma pergunta, eu estava olhando ali no chat, sobre o excesso de informação, né, Josi? É muito importante a tua pergunta. A gente tem que cuidar, sim, para nós não nos bombardearmos. Então, eleja durante o teu dia, assim, em tal horário eu vou olhar redes sociais, eu vou olhar notícias, eu vou, sabe? Elege. É meia hora, é uma hora, para não ter esse bombardeio, porque sim, senão a gente se intoxica de comunicação. E a gente também tem que definir esses tempos e o número de informação que a gente vai compartilhar com a nossa equipe, para a gente também não intoxicá-los e deixá-los mais ansiosos. Então, muito boa a tua pergunta. Faz essa análise, cada equipe, cada negócio tem um número de informação. Então, não existe. 3 vezes ao dia, 2 vezes ao dia, depende, né? Depende do dinamismo de cada negócio. Mas analise e tenta chegar num número que seja bacana, que tenha clareza, mas que não tenha bombardeio, para não gerar ansiedade para as pessoas. Fanus, a gente tem mais uma pergunta com relação à correção. A Gislaine Colo perguntou se a única coisa que eu estou em dúvida é se na tabela, na primeira tabela, ali o C vale 3 pontos, A vale 4 pontos. Acho que ficou em dúvida ali quantos pontos vale cada Na item da tabela. verdade, a gente vai repassar esses resultados aqui, ó, da segunda tabela, eles são os resultados da primeira. Então, aqui, o porquê que o A está com 4 pontos? Porque a minha combinação do A com 1, ó, o A com 1, se eu olhar aqui, ó, né? O A no pilar 1 é o número 4. Então, por isso, eu vou passar os resultados lá de cima para essa segunda tabela, fazendo essa combinação. Me Ah, ela diga se te sinalizou. respondi. Oi? Isso, sinalizou que compreendeu, sim. Show, muito legal. Isso mesmo, ó, a gente fez uma reflexão lá atrás, né? Na dúvida, pergunta. É isso aí, Exatamente, muito a bom. gente está aqui nessa palestra para aprender, então não hesitem em perguntar, gente. Quem sabe a gente consegue ir avançando já? Pessoal que quiser sinalizar que já terminou. Isso, vai dando um sim para a gente já Isso. avançar. Botando um. Ó, bastante gente já está começando a sinalizar. Acho que a gente pode começar a Então tá. seguir e o Então pessoal vem correndo. agora, observem qual foi o resultado predominante aqui, tá? Ah, qual foi o resultado maior? Ficou no visual, sinestésico, auditivo ou digital? A Vanusa se empatou. É porque você conecta as informações da mesma maneira, como se teu HD ele tem memória flash e memória outra, sabe? Você utiliza os dois estímulos, então não tem nada de errado quando empata, tá? É a forma que você aprende. Tem pessoas que usam vários estímulos, visual, sinestésico, auditivo. Então, seu jeito é o jeito certo, não tem um certo aqui, tá? Vamos falar um pouquinho sobre o visual. Quem teve um resultado maior no estímulo visual, o que que diz, tá? Eu vou colocar aqui a tela, a colinha, mas eu vou falar mais com as minhas palavras, porque isso aqui depois vocês podem ler, né, e se apropriarem à vontade. Então, quem aprende pelo estímulo visual, se eu faço essa palestra e eu não compartilho tela, eu não tenho slide, vocês não captariam da mesma maneira como estão captando. Porque quem é visual precisa ver. E por isso que muitas vezes a gente faz uma reunião só falando, e aí o visual ele não entende nada. Então, quando eu faço uma reunião, eu preciso garantir todos os estímulos. Então, o que que eu sugiro? Leve um slide, ou então, vamos, eu estou ali no meio da loja, não dá para fazer um slide. Mas então faz sabe, um cartazinho, gente, ó, isso aqui tal, foi feito dessa maneira, isso impacta nisso, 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 porque aí o visual. É o que está na folha que vai fazer com que ele se aproprie. Se eu só falo, talvez ele não vai internalizar a informação. Então, quem tem esse estímulo de aprendizagem visual precisa ver para se apropriar das informações, tá? É muito interessante o visual, ele vai aprendendo as coisas, e aí a forma de ele explicar é assim, ele faz um ciclo, tá?
Deixa eu mostrar aqui. E aí, por exemplo, ele faz assim, ó. Daqui, veio para cá, ele faz uns ciclos doidos que na cabeça dele ele entende, e às vezes a letra tá feia, é um borrão, mas quando ele olha para esse ciclo, para esse desenho que ele fez, ele lembra aquilo que ele aprendeu, né? Numa prova, no vestibular, é assim que ele sintetiza as informações e se apropria. Então, usa quadro, usa post-it, ó. Eu tenho um estímulo visual alto, então, olha só, sempre eu tenho aqui as minhas informações, porque para mim é importante ver, tá? E o visual, ele tem que cuidar, porque às vezes ele é um pouco ansioso, ele já quer falar e às vezes ele fala do fim para o começo. Então, o visual precisa ter um pouco mais de cuidado com a lógica, esse é um ponto de melhoria para o visual. Aí tem os sinestésicos. Quem ficou com predominante resultado no sinestésico, o que quer dizer? Sinestesia é o sentir. Quem é muito sinestésico, se coloca uma roupa e a roupa está apertando, não consegue nem aprender direito, não consegue nem se concentrar direito, porque a sinestesia é essa coisa do sentir, tá? É o quanto eu me sinto à vontade. Então, são pessoas que têm essa facilidade para abraçar, dançar, sentir as coisas. O sinestésico, ele vai numa aula e se está muito frio, o ar-condicionado está muito gelado, aquilo já desconcentra ele, ou se está muito quente. Então, é assim, tá? Que a gente ativa a sensação sinestésica. E a forma de eu ensinar alguém que é mais sinestésico é fazendo o quê? É fazendo uma simulação. Então, você faz literalmente assim, ó, fulaninho, imagina que aqui seja o vírus. Aqui. Aí você... Aconteceu isso, isso, sabe? Literalmente, ele tem que ver algo concreto. E se você vai ensinar algo que seja em relação à tecnologia, não mostra o sistema, deixa ele mexer nas coisas, porque o sinestésico, ele tem que pegar, é assim que ele aprende. É, o sinestésico, ele morde caneta, às vezes ele está na aula e ele fica fazendo coraçãozinho, um monte de estrelinha, enfim, é porque ele aprende quando ele está tocando, é assim que ele consegue absorver e internalizar as informações. Aí nós temos os auditivos. Os auditivos são aquelas pessoas que, se eu falo num tom muito tranquilo, muito baixinho, se a minha palestra é sempre naquele nananã, nananã, ele dorme. Porque o auditivo, ele aprende pela audição, o estímulo dele. Então, eu tenho que oscilar a voz. Em alguns momentos, eu tenho que dizer, gente, isso é muito importante. Aí eu aumento a voz. Tá vendo? Tudo isso influencia na aprendizagem, na escuta, na comunicação do outro. Então, ele aprende ouvindo. Por isso, a gente tem que cuidar com o nosso tom de voz. A gente também tem que cuidar com o ruído, porque se eu sou mais auditiva e tem um monte de gente ao redor conversando comigo, talvez eu não consiga me concentrar tanto. Então, o auditivo, ele aprende inglês com facilidade, porque a maioria, né, utiliza o sistema da audição para novos idiomas. Ele tem essa facilidade da escuta, tá? Ele aprende muito ouvindo. E é muito bonito porque o auditivo, ele tem uma memória, gente, genial. Ele vai numa palestra, ele não anota nada, não precisa ter slide, não precisa ter filme, nada. Só que aí você olha para ele, parece que ele nem tá entendendo nada. Se eu sou sinestésica e eu anoto tudo, né? Ou sou visual, eu olho para a pessoa e digo, nossa, parece que ele nem tá prestando atenção, mas ele tá. Só que ele não precisa anotar, porque ele tem que prestar atenção ouvindo. Depois você pergunta, o que você entendeu da palestra da Vanusa? E ele te conta com uma riqueza de detalhes. Então, eles têm uma memória através da audição, tá? Por isso a importância do não julgamento, né? Tem pessoas que são mais quietinhas, parece que não estão prestando atenção, mas estão. Talvez são auditivas, tá? E para fechar, nós temos as pessoas que são mais digitais. Depois coloquem aí quais foram os predominantes para a gente fazer essa interação no chat. O digital, ele é o quê? É aquela pessoa que, quando eu estou explicando algo aqui, dentro da cabecinha dele, ele já fica contando uma historinha. Ele já fica assim, ah, legal o que a Vanusa está dizendo. Então, eu vou aplicar na equipe tal esse teste, porque vai gerar isso. Então, assim, ele tem uma dificuldade enorme de ficar no que a gente chama de estado de presença. Porque ele escuta algo e ele já fica conversando com ele mesmo. Então, se temos muitos auditivos digitais aqui, né? Porque o digital, ele também é muito auditivo. Gente, é normal vocês escutarem vozes, tá? Vocês não são psicóticos, tá? Fiquem tranquilos. É porque o auditivo, ele escuta a voz que é dele mesmo. Ele conversa com ele a todo tempo. E aí, o que ferra o digital, aliás, é porque ele fica todo momento ali com o HD dele funcionando. E ele normalmente é muito ansioso. Os mais ansiosos normalmente são
os digitais ou os visuais, porque eles não descansam, o cérebro está todo momento pensando, pensando, pensando. E são pessoas mais críticas, que gostam da precisão, têm essa capacidade analítica. E uma dica muito importante que eu dou para quem é digital é quanto à leitura. Muitas vezes um digital está lendo um livro, né? Aí ele está lendo esse livro aqui que eu super recomendo, ó, Comunicação Não Violenta, do Gary, não, do Gary Chapman, não, do Marshall Rosenberg, do Gary e as Cinco Linguagens. Aí ele começa a ler, e aí ele começa a ler 3, 4 linhas, daqui um pouco ele gostou dessas 3, 4 linhas e ele já fica aqui conversando com ele mesmo. Ah, então eu vou aplicar isso aqui na empresa. E aí ele bobear até muda a página, gente, é doido. Só que ele não viu mais nada do que tem nas outras páginas, porque ele está conversando com ele mesmo. Então, que dica que eu dou? É, faça em partes, igual o Jack. Quem é digital, lê uma parte. Ah, vamos, a minha capacidade de concentração é meia página? Ok. Leia meia página, dá essa parada, conversa com você. Ah, eu entendi isso, isso, isso. Anota, da forma que você entender melhor, se você é sinestésico também. Depois vai para a segunda parte. Porque senão, a gente se frustra porque a gente lê livro e não se apropria. A gente estuda para a prova e na hora não lembra nada. Por quê? Que a gente não usa esses recursos cerebrais que estão à nossa disposição. Então, gente, o que vocês acharam dessa ferramenta? Que fichas caem? Me contem. Me contem aqui no chat uns 2 minutinhos para a gente fazer só essa troca. Deixa eu ver aqui. Visual enquanto, auditivo. Oi? Enquanto o pessoal vai escrevendo aí qual é o perfil de cada um, vale lembrar que nós estamos a 10 minutos do tempo que a gente tinha planejado para essa atividade. Como a gente ainda tem algumas coisas bem interessantes, eu sei que você tem aí mais uma ferramenta bem interessante para aplicar, gostaria de saber com o pessoal se tudo bem a gente passar um pouquinho do horário, ficar aí uns 10, 15 minutinhos a mais, porque com certeza eles vão sair, todos nós, né, vamos sair dessa palestra muito mais capacitados, instrumentalizados para melhorar nossa comunicação. Então, se puderem também, depois de lançar o seu perfil ali no chat, colocar se vocês concordam em ficar mais um tempinho aí com a gente, seria bastante legal para a gente se organizar aqui. Maravilhoso. Só complementando aqui, ó, isso mesmo, Ju, você não é psicótica, tá? Você é digital. É isso mesmo. As pessoas auditivas ou auditivo digital, é muito importante que eu estude em voz alta. Eu funciono muito dessa maneira. Eu também. Eu olho e falo em voz alta, aí eu me aproprio. Então, Vanusa, o que, que isso tem a ver lá com a minha comunicação? Eu preciso me conhecer, saber como eu internalizo a informação e eu posso aplicar esse teste com a minha equipe e, a partir de agora, ter esses vários estímulos. Porque se eu sei que o carinha ele é sinestésico, às vezes, sim, eu tenho que desenhar, eu tenho que contar uma historinha, porque ele tem que ter o concreto. Então, sabendo disso, a gente tem maior assertividade, maior resultado na nossa comunicação. Isso. Gostaram desse resultado? A Giovânia lançou ali a dúvida de qual a forma mais assertiva de comunicar com o digital, com o perfil digital. Ótima pergunta. Você tem que ser extremamente lógica. Você tem que dizer assim, ó. Gente, nessa palestra eu vou trabalhar esse tema. Então vamos para o assunto 1. Tarará, tarará, tarará. Dúvidas. Aí abre para dúvidas. Assunto 2. Tarará, tarará, tarará. Se você bagunça o conteúdo e fala um lá para o 3, ele se perde todinho. Então tem que ter ordem. Tá? Ele é muito sistêmico, digital. Isso aí. Gente, só a Graziele colocou ali que concorda prorrogar. Comuniquem com a gente quer saber se tá legal aqui, se vocês continuam com a gente mais um pouquinho, para a gente poder aplicar a próxima ferramenta. Pode ser, gente. Ah, legal. Ótimo. Ai, que bom. Ótimo. Legal. É porque tem tanta coisa, comunicação é um tema, meu Deus. Nossa, né? Muito vasto. Muito rico. Então, vamos agora para o segundo presente da tarde, que é o teste 5 Linguagens do Amor, do Gary Chapman, que é maravilhoso. Apliquem com os maridos, apliquem com as equipes, porque esse teste ele pode ser feito tanto na vida pessoal quanto profissional. Então, por favor, Débora, compartilhe ali com o pessoal no link. Estou lançando aqui. Foi. Esse livro, gente, é fantástico. E também tem o livro 5 Linguagens do Amor para Crianças. Eu vou depois compartilhar esses 2 livros em modo digital com a Itamar e ela compartilha com vocês, tá? Os pais que querem entender a forma de acessar melhor o seu filho
leiam esse livro, Cinco Linguagens do Amor para Crianças. Então, esse teste aqui, ele também é um teste rápido, tá? Eu vou pedir que vocês, na folha, escrevam assim, A, B, C, D e E. Abaixo, um abaixo do outro. A, B, C, D e E. E aí, vocês vão ler essas questões e vocês vão fazendo como se fosse pauzinhos, assim, né? Ah, essa A, coloco um pauzinho. Ah, assinalei duas vezes a A, dois pauzinhos no A. Então, vão fazendo essa contabilidade, porque nesse teste, você pode assinalar quantas você quiser. Deixa eu dar um exemplo aqui. Circule, no caso não é circule, porque vocês não vão imprimir, né? Vocês vão fazer no caderno de vocês. Então, eleja as letras das alternativas que mais se adequam ao seu perfil. Então, por exemplo, eu vou ler a 1, né? A primeira, A. Gosto de receber palavras de afirmação. O que é a palavra de afirmação? É um parabéns, que excelente palestra. É, puxa, que inteligente que você... que você é, que ótimo esse relatório, tudo que envolve o estímulo verbal é palavra de afirmação. Então, tem algumas perguntas aqui que elas até são muito parecidas propositalmente, porque o Gary coloca propositalmente para no final a gente fazer essa contabilidade. Então, respondam todas aquelas que vocês se identificarem muito. Se essa aqui for mais ou menos, deixe em branco, tá? Só assinalem aquelas que, opa, isso aqui eu me identifico muito. E aí, no final, faça uma contabilidade de quantos As, quantos Bs, quantos Cs, Ds e Es vocês assinalaram, tá? Então, para a gente identificar agora mesmo, ao vivo e a cores, qual é a nossa predominante. Vou deixar aqui na tela o primeiro. E aí, quem for terminando, já coloca vai sinalizando. Isso, a gente tem uns 5 minutinhos aí para fazer esse teste. Qualquer dúvida pode colocar no chat também. Ah, gente, no final tem um presente meu, tá? Tinha esquecido, né, Débora, de falar. É verdade, não podemos esquecer desse detalhe importantíssimo. Tem um presente bem especial. Tem um presente e teremos um sorteio também, né? Isso. Algumas pessoas já começaram a sinalizar que estão finalizando. E o resultado desses testes explica muita coisa. Nossa, gente, é muito interessante. Às vezes os casamentos acabam porque a gente quer que o outro seja do jeito que a gente é, né? E boa sorte, ele não será. E quando eu entendo que eu tenho um perfil, eu tenho uma linguagem, tenho um jeito, o outro tem o jeito dele. A gente faz esses combinados, faz essas negociações, fica tudo muito mais leve. Principalmente nesse momento, muita gente trabalhando em casa. Então, apliquem sim com os esposos e esposas, porque, olha, facilita muito a comunicação, viu? Melhora muito o relacionamento. É verdade. A partir daquilo que eu compreendo que é importante para mim e para o outro, é possível a gente fazer negociações, né? É possível chegar num caminho do meio.
Mas sem o autoconhecimento e sem a oportunidade de conhecer o outro, isso fica muito difícil, né? E torna muito conflituosas as relações. Então, em qualquer nível de relação, né? Exato. Então, muito relevante. E o pior é que a gente quer que o outro seja igual a mim, né? Uhum. Boa sorte, ele não será. Quanto mais eu fico ali teimando, você tem que ser desse jeito, eu ativo mais ainda a sombra dele. Aí que ele não faz, sabe? De teimosia, uhum. Porque aí eu ativo o que a gente chama de arquétipo da criança birrenta, né? Rebelde. Uhum. E aí é que ele entra na criança e mela uhum. tudo. E fica uma troca de frustrações, né? Que dificulta, vai sujando cada vez mais o óculos. As pessoas não conseguem Exatamente. Enxergar uma saída. Né? Exato. Na maioria das vezes a saída está na comunicação. Exatamente. Na comunicação é a base dos relacionamentos, né? Sem dúvida. Uhum. Quem mais, pessoal? Já conseguiu finalizar? Pode sinalizar ali pra gente. Sinalizem se a gente pode avançar, que aí... E nós faremos agora um link de um teste com outro, tá? Ah, eu sou palavra de afirmação com sinestésico. Então, depois dessa correção, me façam algumas perguntas nesse sentido. Porque o mais bacana é quando a gente começa a fazer essas interpretações correlacionadas. Quando eu olho um resultado puro, ele me agrada, me agrega, mas ele fica ainda pobre. Mas quando eu entendo que, puxa, eu tenho... palavra de afirmação como predominante, eu também sou sinestésica, opa, então isso me diz algumas coisas. Então essas correlações é que são fantásticas de a gente fazer. Podemos começar? Acho que podemos seguir, e aí quem for finalizando, vai acompanhando. Então tá. Bom, primeira linguagem, palavra de afirmação. Aliás, tá? Primeiro, vejam, né, na interpretação, qual foi o número maior... E aí o que teve um número maior significa que a sua linguagem predominante. Se ficou empatado, você é bilíngue, tá? Ou trilingue. E assim por diante. Não tem nada de errado, tá? Nada de errado mesmo. A Vanusa ficou zerado em tal linguagem. Tudo bem. É porque isso para você não é importante. Mas se para o seu parceiro for, opa, presta atenção. Então, esse é um ponto bem interessante para a gente já analisar se a gente é bilíngue ou não. Bom... palavras de afirmação. Eu me estimulo, se eu tenho palavras de afirmação como a linguagem predominante, e se o meu marido diz, nossa, que bonita, que inteligente você é, nossa, eu me sinto totalmente amada. Se eu tenho um líder, né, no meu trabalho, o meu cliente diz, nossa, vamos aqui, conteúdo bacana, que palestra bacana. Meu Deus, isso faz toda a diferença para a minha motivação. Tá? Então, quem tem palavras de afirmação muito, muito alto é aquela pessoa que ela precisa escutar o eu te amo, ela precisa escutar que bacana o que você fez. É uma necessidade dela ouvir através da palavra. E tem muitas pessoas que dão amor, mas nunca dizem o eu te amo. E aí se o outro tem palavra de afirmação como predominante, o outro não se sente amado. Então por isso que dá os enroscos que dá. Quem tem qualidade do tempo, muito importante, é aquela pessoa que ela se estimula através... do tempo, é o quanto o outro está ali, né, comigo. Então, trazendo para o mundo corporativo, puxa, o meu líder tirou um tempo para me dar um feedback. Nossa, se o colaborador tem qualidade do tempo como predominante, isso faz toda a diferença para ele, sabe? Ele parou para me dar um elogio, ele parou para dizer um ponto de melhoria. Então, isso é que é importante. Trazendo para o aspecto pessoal, né? Se eu tenho filho e se... eu chego em casa ou na correria agora dessa coisa de pandemia. O filho, ah, mamãe brinca comigo, mamãe brinca comigo. E eu, não, agora eu não tenho tempo, agora eu não tenho tempo. Como que essa criança vai se sentir? Não amada. Aí daqui a pouco ela começa a ficar birrenta, começa a ter comportamentos na escola, né? Por conta disso, porque ela não supriu a sua necessidade. Então lembrem disso. Quem tem qualidade do tempo como um predominante, o que importa é o tempo. Não adianta levar no melhor restaurante se lá estiver olhando no celular. É isso que importa para essa pessoa. Aí tem a terceira linguagem, que é presentes. Essa linguagem, ela até tem alguns preconceitos em relação a ela, porque muitas pessoas dizem, ah, então é uma pessoa... como é que chama aquele termo? Me ajuda, Débora, que...
que quer coisas, né? Quer ganhar coisas. Opa, desculpa. Sim, pessoas que... enfim. Não é gananciosa, né? Não é gananciosa, me veio essa palavra também na mente, mas... Isso. Então, assim, não tem nada a ver com isso, gente. A pessoa que tem a linguagem predominante presente é aquela que gosta de ser lembrada. Então, aquilo que eu falei lá no início. Puxa, se eu sei que a Débora gosta de pão de queijo, eu fui na padaria, vi que saiu um pão de queijo quentinho. E aí eu chego e digo, ó, Débora, trouxe um pãozinho de queijo para você porque eu sei que você gosta. Nossa, que bacana isso que a Vanusa fez. Então, líderes, olhem para isso, sabe? É aquele dia do aniversário que você escreve talvez num guardanapo, tá? Um parabéns com a sua letra e aí você dá esse guardanapo para o colaborador. Aquilo ali vale muito para ele, porque ele recebeu algo físico, algo concreto. Então, isso sim é importante. A Isadora ajudou ali, falando que a palavra era interesseiro, talvez. Interesseiro, ótimo. Isso. É isso que eu queria lembrar. Encontrar. Então, quem tem linguagem presentes não é interesseiro, não. Mas é porque gosta de ganhar coisas. Então, muitas pessoas que têm essa linguagem zerada, às vezes esquece de dar presente. Ah, fez aniversário de casamento. Nem lembra, porque não é isso para ela que é importante. Mas para o outro, se para o outro isso é importante, gente, isso faz a diferença. E eu já vi algumas histórias de casamentos que tiveram problemas, porque um tinha linguagem muito alta presentes, o outro nunca nem lembrava de dar presente, e aí não se sentia amado. Então é muito doido isso. O gesto de serviço é aquela pessoa que faz coisas pelo outro. Então quem tem gesto de serviço normalmente é uma pessoa mais analítica, mais racional, é o que faz. Ele não é muito emotivo, ele não é muito de dizer eu te amo, mas ele vai lá e faz a coisa pro outro. Então, ah, eu vi que você estava com o teu carro sujo, silenciosamente já fui e mandei lavar o carro. Sabe aquelas coisas que o outro faz? Quem tem gestos de serviço normalmente não fala, faz coisas pelo outro. Uhum. Eu tive uma aluna na pós que quando eu estava explicando esse teste, ela caiu a ficha e ela disse assim, meu Deus, como eu sou ingrata com meu marido. Porque ela tinha torcido o pé e o marido dela, ela identificou que era gesto de serviço e o dela era palavra de afirmação. E ela tinha torcido o pé e o marido, de forma silenciosa, foi lá numa loja que era bem longe, comprou um tapete antiderrapante e colocou, né, na entrada da casa. Para quê? Para evitar que ela se machucasse mais. E ela viu aquele tapete, mas nem deu bola, sabe? Porque a linguagem predominante dela era a palavra de afirmação. E ela disse, puxa, eu fico enchendo o saco dele todo dia, porque ah, você nunca diz que me ama, você nunca posta nada nas redes sociais, olha o marido da fulana, que romântico. Porque a dela era a palavra de afirmação e a dele era gesto de serviço. Então, olha só, gente, existem formas de demonstrar. Um líder que tem gestos de serviço é aquele líder que faz as coisas pelo outro, é aquele líder que ele valoriza essa coisa, olha, você cumpriu, você me ajudou no momento que eu precisava, agora tá aí, ó. Vai pro teu descanso, vai pro casamento do teu amigo, ele faz coisas pelo outro, tá? Então, isso é muito importante. E fechando com o toque físico, quem tem o toque físico, né, olhando pro viés pessoal, é aquela pessoa que gosta, literalmente, de ficar juntinho. Então, gosta de dormir de conchinha, se vai assistir um filme, gosta de estar próximo, se sai na rua, tem que pegar na mão, porque senão o quê? Tá bravo comigo? Então, isso é importante. E trazendo para o mundo corporativo, é aquela pessoa que o líder chega e às vezes dá aquela batidinha no ombro, né? Oi, Vanusa, tudo bem? Aquela batidinha no ombro é como se o meu HD na hora fizesse uma sinapse, ó, a Vanusa gosta de mim, me senti pertencente. Então, olha que doido isso, gente. E quem não tem toque físico, talvez nem se liga, talvez o outro quer um abraço e eu nunca dei. Então, com isso, a gente passa a diagnosticar como nós funcionamos. E agora a gente pode usar da empatia para poder também dar para o outro, né, um pouquinho do que ele precisa. Então, é por isso que esses testes eles nos ajudam tanto na comunicação e nos relacionamentos. Porque eu passo a nutrir o outro com aquela comida que ele precisa comer. Tá? Perfeito. Então, uns minutinhos para algumas perguntas do chat, de algumas combinações, assim, do que apareceu, gente. Como é que está o barulho das fichinhas caindo aí, pessoal? Conta para a gente. E em seguida a gente já vai para a parte final. Para a parte final da nossa palestra. Conta aí para a gente, pessoal, um pouquinho. Ficou alguma dúvida?
ou Avanos, essa combinação tal. Ó, Juliana, ó, digital mais palavra de afirmação. Ó, digital e palavra de afirmação. Então, você aprende de uma maneira muito lógica, tem essas conversas internas. Uhum. E para você é muito importante o parabéns, o feedback do seu líder. Isso te move, né? Ó, digital e serviço. Normalmente, quem é digital e serviço, ambos eles têm uma linha mais racional. Então, não são pessoas tão emotivas, tão uhum. carinhosas, assim, no afeto. Mas são pessoas que fazem coisas para o outro. Porque o digital, ele é mais racional e o gesto de serviço também é mais racional. Tá? Então, uhum. é uma pessoa mais racional que mostra amor fazendo coisas para o outro. Ó, auditivo e palavra de afirmação. Então, né? Falar no ouvidinho ali, né? O quanto uhum. a pessoa ama, nossa, uhum. pro auditivo e palavras de afirmação é maravilhoso. Tudo de bom, né? Tudo de bom. Digital e qualidade do tempo, né? A gente correlaciona, eu aprendo de maneira lógica, uhum. então meu líder precisa sentar comigo, explicar de um jeito lógico e estar ali comigo. Quem tem qualidade do tempo, gente, eu vejo problemas gravíssimos na liderança, porque às vezes o colaborador entra na sala... E aí o líder diz assim, ó, não, pode falando, tá? Pode falando, eu tô te escutando. Se eu sou qualidade do tempo, eu acho aquilo um absurdo, eu me sinto totalmente desmotivada. Sim. Então, olha como isso é doido, né? Uhum. Olhem para as pessoas, quem tem qualidade do tempo, e normalmente nos meus treinamentos, qualidade do tempo e digital são os predominantes. Então, veja vendo a sua equipe, líder. Preste atenção para na hora que a pessoa vir falar com você, olha para ela. Se você não tiver tempo, já diz, olha, agora eu não posso, você pode voltar daqui 30 minutos? É melhor fazer essa negociação do que uhum. ele conversar com você e você ficar ali fazendo duas coisas, tá? Isso é caótico. Lembrando que quem precisar de um pouco mais de tempo para refletir ali sobre os testes, a Katz depois ela sobe a palestra para o YouTube, então vai estar disponível ali também para no canal da Katz para vocês voltarem, né, revisitarem, se quiserem fazer com um pouco de mais de calma, né, doutora Vanusa? Ah, maravilhoso. Ótimo uhum. que vai ficar disponível. E vocês também podem compartilhar com outras pessoas, né, gente? Isso. Quantas pessoas talvez precisariam desse conteúdo para, enfim, tomar consciência, resolver seus casamentos, resolver com as suas equipes. Então, levem esse eco para frente desse conteúdo. E como é importante aplicar isso nas equipes, né? Para que eu, enquanto líder, sabendo como a minha equipe funciona, como o meu liderado funciona, aí eu consiga me comunicar com ele a partir da empatia, que é um tema tão trabalhado nesse livro que você trouxe anteriormente, que é a comunicação não violenta, né? Uhum, uhum. Você acredita que é possível trazer a comunicação não violenta para dentro das empresas? Totalmente, gente. A comunicação não violenta é uma técnica que ela é totalmente possível de ser levada para dentro da empresa. E o que, que é a comunicação não violenta, né? É uma técnica criada por esse carinha fantástico aqui, ó, Marshall Rosenberg, uhum. tá? Nos Estados Unidos. E a base dessa técnica está na empatia. Então, é escutar o outro na essência, sem julgamento. Tendo esse entendimento. Então, é escutar para... É comunicar para entender e não para responder, que é o início, foi o início que a gente trouxe. E o processo de comunicação não violenta, ele propicia relações muito mais empáticas. A gente tem um ganho dentro da empresa incrível para que a gente, de fato, consiga, né, ter melhores resultados. E eu trouxe aqui uma reflexão muito interessante, que na comunicação não violenta a gente trabalha forma e intenção. Né? De novo, meu lado engenheiro aqui, né, da lógica. Então, além de a gente falar de uma forma correta, completa, usar o melhor canal de comunicação, eu preciso ter uma intenção genuína do bem em querer ajudar essa pessoa. Quando a gente treina a forma, né, que eu digo, com essa intencionalidade positiva, aí a mágica acontece, porque aí as pessoas veem que eu quero ajudar, sabe? Então, muitos líderes dizem, ai, Vanus, eu não vou lembrar desse script que você falou, de falar essas palavras bonitas. Gente, é só 7%, lembram? Verbal? Uhum, uhum. Fala com compaixão, fala com empatia, faz esses combinados com o outro, se ele não entender, pergunta, se ele não entender isso, pergunta, se incomodar, diz para você. Quando você tem essa confiança, estabelece esse vínculo, aí a mágica acontece. Tá? Então, mais importante do que a forma
que é o que eu digo, é a minha intenção. Então, façam essa parada agora para refletirem, quem está aqui comigo. Qual tem sido a minha intenção na minha comunicação? Ela é sem julgamento? Ou eu já vou lá para a minha equipe pensando, ai, coisa chata, vou ter que falar com eles de novo? Porque o outro vê, através do meu não verbal. Então, é muito importante a gente limpar a nossa lente, trazer essa intenção genuína, que é a base da comunicação não violenta. E na CNV, a gente trabalha que, assim, para que eu consiga me comunicar de uma maneira não violenta, eu preciso satisfazer a necessidade do outro e também a minha necessidade. Então, é um treino para que eu não seja violenta com o outro, que eu seja assertiva, gentil e direta com o outro, e também que eu não seja invadida, que eu não deixe com que o outro seja agressivo comigo, que eu consiga dizer alguns nãos, porque o outro vai até onde eu permito. Então, quando eu consigo dar esse freio para o outro, a mágica acontece. E é um treino, gente, de novo, né? Ficamos melhor naquilo que fazemos mais. Então, igual a dirigir, no início vai ser um pouco desajeitado, mas quando eu me aproprio que existe essa forma, essa técnica, sim, é possível a gente ter maior eficácia e aprender, inclusive, a dizer alguns nãos. Para isso, o processo ele tem que ser muito íntegro e transparente a todo momento, essa relação de ganha-ganha. Como eu comentei antes, né, surgiu com esse carinha aqui, que é o Marshall Rosenberg. Olha, quem se interessa por esse tema, leia esse livro, gente, é fantástico, tá? Super recomendo, tem vários diálogos, ao invés de dizer desse jeito, diga, é muito bom. E eu trouxe aqui um ciclo, de novo, meu lado engenheira, né, de como funciona essa comunicação, e em seguida eu já vou mostrar na prática para vocês como funciona. Então, ao invés de eu dizer para uma pessoa, puxa, seu grosso, nossa, que agressivo que você fez, isso é um julgamento. Quando você usa um adjetivo para expor algo, sempre vai ter, na hora, tá? A pessoa ela vai se armar. Então, a comunicação não violenta é uma forma íntegra que começa primeiro verbalizando, observando, aliás, né? Observando de maneira descritiva e não julgadora. Então, eu digo para o outro, olha, eu preciso conversar com você sobre o que aconteceu ontem. É muito possível que você não tenha se dado conta que você elevou a sua voz comigo no momento que o cliente estava muito próximo de nós. Olha o que eu fiz. Eu observei de maneira descritiva. Eu não cheguei para ele e disse assim, nossa, você foi grosso comigo ontem na frente do cliente. Isso é julgador. Então, na comunicação não violenta, é dessa maneira, descritiva. Depois eu vou para a segunda etapa, que eu vou para o sentimento. A gente não é acostumado a ser íntegro com os nossos sentimentos. Então, eu tenho que dizer, nesse mesmo cenário, olha, e eu me senti muito mal por você falar comigo daquela maneira na frente do cliente. Então, fala como você se sentiu. Depois, expressa a sua necessidade, que é a causa do seu sentimento. Então, você diz para o outro, olha, seria muito importante que numa próxima vez você se desse conta disso, porque isso me faz mal, né? Acho que atrapalha o nosso relacionamento. Podemos, numa próxima vez, fazer de um jeito diferente? O que você se propõe? O que a gente pode combinar através desse momento, dessa conversa, que eu sei que você quis acertar, não estou te julgando, mas eu gostaria de te pedir um comportamento diferente. E aí você fecha com o pedido. Tá vendo? Então, a comunicação não violenta ela é totalmente possível de ser aprendida, e quando a gente usa essa lógica, desse entendimento das quatro etapas, a mágica acontece. E eu trouxe aqui uns cases, tá? Deixa eu só ligar aqui, só para a bateria, só um instantinho. Que quem não cola não sai da escola, né, gente? Então, eu gosto muito de trazer um viés muito prático. A sua imagem não está aparecendo para nós, ok? Apenas a tela que você está... Agora sim. Agora voltou. Então, ótimo. Deixa aqui. É porque estava acabando a bateria aqui do celular, que eu coloquei uma segunda conexão. Isso. Pronto. Então, a gente vai fazer o quê? Sem julgamento, tá? Líderes e pessoas que estão aqui. Se vocês já fizeram isso, sem julgamento, se absolva, saia da cruz, porque todos nós, a gente erra todos os dias e a gente está aqui para evoluir mesmo, tá? Um jeito errado de dizer que seria um jeito julgador. Seu trabalho está uma porcaria. Quando eu digo isso, eu já ativo o pior do outro, eu já ativo a sombra do outro. Como seria a forma não violenta? Vi que você se empenhou em fazer o relatório que eu lhe pedi.
No entanto, precisamos revisar a coluna F, olha só, comunicação não violenta é muito específica, pois o cálculo possui alguns erros. Consegue fazer essa revisão e me entregar às 15 horas, porque eu preciso para a conclusão do orçamento? Específico. Então é isso, eu exponho, eu deixo claro o que eu preciso, deixo claro como eu me senti e termino com uma negociação. E não é um processo bonzinho, tem muitos diretores que dizem, ah, mano, você é psicóloga, essa coisa de não violenta, é tudo muito bonzinho. Não, gente, é firme o processo, é muito mais honesto o processo, só que ao mesmo tempo não é invasivo, não é grosseiro, porque eu não ganho nada sendo grosseira, eu só vou ativar a sombra do outro, o arquétipo da criança do outro. Segundo case, estou te cobrando faz uma semana, será que precisa desenhar? Gente, o que tem de líderes que, quando eu leio esse case de Svanusa, eu já falei várias vezes isso. E se vocês fizeram, tudo bem. Ao invés de dizer isso, ah, só um contraponto. Se eu digo isso, estou te cobrando faz uma semana, será que eu preciso desenhar? E o meu não verbal for hostil, né? For assim, sarcástico, aí mesmo é que mela todo o meio de campo, tá? Então, cuidado com o não verbal. Como diríamos? Já tem uma semana que eu solicitei o trabalho e não foi entregue. Gostaria de entender o que está acontecendo e juntos encontrarmos uma solução. Olha só, juntos, parceria. Preciso muito que essa atividade seja pontual para conseguir dar continuidade às demais atividades da área. Então eu deixo claro e estabeleço um compromisso. Agora para quem é papai e mamãe, tá? Sem julgamento, não se coloquem na cruz, papais e mamães. Pare de me pedir esse brinquedo, filho. Não vê que eu estou sem dinheiro? Olha só, gente, a gente quer acertar, né? Imagina um pai ou uma mãe, quando que quer errar? Nunca. Só que se eu falo dessa maneira, eu começo a gerar desde a infância uma crença de sacrifício inconsciente nessa pessoa, uma crença de escassez. E aí eu começo a ver que, ah, meu pai nunca tem dinheiro, então eu acho que eu também nunca vou ter dinheiro. Olha como isso é doido, né? Muito mais profundo do que a gente imagina. Então, ao invés de dizer dessa maneira, diga assim: filho, o papai precisa conversar com você. Você está me pedindo esse brinquedo, mas eu preciso que você ajude o papai. Estamos precisando economizar para colocar as contas em ordem e por isso eu não consigo comprar neste momento esse brinquedo. Você pode ajudar o papai? Olha só que bonito, né? Eu relatei, expliquei e fiz um combinado. E por fim, esse que ajuda muitos líderes, e líderes, não façam isso, tá? Você sempre chega atrasado, não sabe o seu horário, olha só que julgador. Primeiro, talvez não é sempre, então não posso generalizar, eu tenho que ser específica na minha comunicação. Não sabe o seu horário, dependendo do meu não verbal, vai ser bem hostil, né? Bem sarcástico, gerando ruídos. Diga da seguinte maneira, percebi que esta semana você chegou atrasado 3 dias, ó, tem que especificar. E este atraso impactou muito na operação da empresa. Preciso tratar deste assunto com você. O que aconteceu? Está tudo bem com você? Então, olha só, quando a gente começa a treinar essas falas, tá? Porque são scripts que a gente vai treinando no dia a dia. Eu sugiro que vocês pensem nos cases mais cabeludos que vocês estão vivenciando e após essa palestra, façam os seus scripts, faz o seu roteirinho, aplicando as 4 etapas, e aí no início vai ser um pouco desajeitado, sim, mas quanto mais você vai fazendo, melhor você vai ficando. E aí você vai vendo que as coisas ficam mais fluidas, mais honestas, mais fáceis de se lidar. Então, queria ouvir de vocês o que, que vocês acharam dessa técnica da comunicação não violenta, para a gente ir para um último item para fechar, e se ela é aplicável. O que, que vocês acham? Nós temos aqui uma pergunta que foi lançada mais cedo, que vai fechar certinho com a nossa última pergunta norteadora ali dos trabalhos. Mas vamos esperar o pessoal colocar ali mais um pouquinho, se está fazendo sentido para eles. Acham que é possível aplicar, gente? Porque essa técnica, ela independe de a pessoa ter nível superior, ou ensino médio completo, ou não estudou, tá? Não importa, é a forma, é a minha intenção. Então, não tem nada a ver com quanto a pessoa estudou. Acham que é aplicável? Exatamente, Paulo. Muda o resultado. E aí é que a gente se motiva, porque a gente vê que tem um jeito de fazer, e aí a gente quer fazer mais vezes, e aí a gente fica melhor naquilo que a gente faz mais.
Muito legal. Enquanto estavam sendo feitos os testes, a Graziele lançou a pergunta dizendo, falando de comunicação interna, não conseguindo atender todas as linguagens para cada receptor, qual seria a mais indicada para o varejo, sendo que a grande maioria dos meios são offline na operação? Será que a gente não consegue? Eu provoco você a pensar sobre isso. Será que a gente não consegue? Porque talvez você pode explicar, né, o questionário, imprimir para ele, ó, preenche, né? Depois traz, ou enfim, leva para sua casa, ou, enfim, depois traz, e a gente monta um grupinho amanhã no início do nosso turno, e a gente vai conversar sobre. Será que a gente não consegue? Eu devolvo a pergunta com uma provocação, porque fica muito mais fácil. Na verdade, mesmo sem aplicar o teste, você agora tendo consciência dessas linguagens, você já vai ver, né? Ah, aquela pessoa, vi que quando eu elogio ela, ela fica bem. Então, talvez seja palavra de afirmação. Então, seu olhar já vai ficar mais refinado. Mas eu te provoco a pensar se não existe um método, e talvez não todos ao mesmo tempo, porque é um grupo muito grande, mas talvez você disseminar isso que você aprendeu aqui para os gestores lá da loja, né, para os gerentes, para os chefes de frente de caixa, ensiná-los e eles repassarem para suas equipes. Então, seria muito legal que vocês fizessem chegar essas ferramentas para o todo. Dá um resultado extraordinário. E diz bacana. Aí o que você achou. A Juliana disse que faz todo sentido, muda a forma como a equipe te vê como líder e a resposta que ela te devolve como resultado, com certeza. Maravilha. Muito bem. E agora vamos partir então para a nossa fase final aqui da nossa tarde de atividades. Já são quase 4 horas da tarde. A gente está muito feliz que você se manteve engajado com a gente aqui até agora. Então, quais são as dicas, doutora Vanusa, que você deixa para que os líderes melhorem a comunicação com as equipes, para que possam manter elas engajadas e motivadas? Muito bom. Preparei aqui um conteúdo bem exclusivo para deixar para vocês. As dicas seriam o quê? Primeiro, invista no seu aprendizado, né? Entendendo que, sim, é complexo pra caramba esse negócio de comunicação. Então, acho que é sair dessa palestra entendendo que, sim, é um novo idioma. É como se eu falasse em português e o outro entende em japonês. Então, invista no seu aprendizado sobre esse tema. Saia dessa palestra, lê o livro Comunicação Não Violenta, invista nesse tema. Segundo, gente, façam amanhã mesmo, ou hoje, tá? Se vocês ainda tiverem turno, os novos combinados com a equipe. Então, chega lá, fala, olha, eu aprendi uma coisa que é mágica. Se a gente não entender, pergunta, se incomodar, diz, vamos fazer isso? E líder, esteja preparado para eles te falarem, tá? Porque aí é que tá, né? Eu tenho que estar aberto. Quando eu promovo esses novos combinados, eu, de fato, preciso estar aberto para eles me falarem aquilo que incomoda. Isso gera o que a gente chama de segurança psicológica. A Google fez uma pesquisa provando quanto gera engajamento quando as pessoas se sentem seguras psicologicamente, porque ela sabe que ela pode dizer coisas para o seu líder. Então, façam esses combinados. Isso faz toda a diferença para aumentar o pertencimento e engajamento. Esteja aberto realmente para escutar. Eu até brinco, né? Que deveríamos ter curso de escutatória. A gente tem curso de oratória, mas a gente não sabe ouvir. Então, escute as pessoas, veja vendo as pessoas, evite julgar as pessoas, entende que por trás daquele ser existe toda uma história com traumas, com crenças. Então, olhe vendo as pessoas. Tá? Entenda qual é a linguagem do amor, a forma que ela se apropria e assim por diante. Faça alinhamentos também constantes. Então, se vocês não fazem reuniões, gente, precisa fazer reunião. No mínimo, uma vez por semana, você tem que conversar com a sua equipe, nem que seja 10, 15 minutos. Então, façam esses follows. Porque quando a gente deixa a equipe muito solta, a gente impacta no pilar sistêmico o pertencimento. Essa pessoa não se sente pertencente. Puxa, o meu líder não conversa comigo, não pergunta como é que eu tô. E aí, baixa o engajamento. Tá? Então, façam essas reuniões, esses follows, façam esses combinados de prazo, defina qual é o canal de comunicação. Ah, eu fiquei aguardando por e-mail e o cara me mandou por WhatsApp. Você deixou claro? Então, deixe claro quais são os canais das entregas. Uma coisa muito importante, se desarme, né?
reclamar não resolve. Eu sou muito prática, tá, gente? Se reclamar resolvesse, a gente pegaria, ficaria, né, na árvore encostada reclamando o dia inteiro. Então, reclamar não resolve. Não adianta dizer, ah, o carinha é desmotivado, o carinha não sei o quê, não resolve. Isso só te intoxica e só suja o teu óculos. Então, procura olhar esse carinha, qual é a linguagem dele, procura dar feedback com muito amor e com muita verdade. E aos pouquinhos você vai vendo que a mágica acontece. E claro, se a mágica não acontecer, talvez seja o momento de você encerrar um ciclo com essa pessoa também. O que não dá é para colocar ele na geladeira. Tá? Uhum. Porque muitos líderes não têm coragem de dar feedback, não têm coragem de fazer um desligamento, só que aí param de delegar coisas para essa pessoa, param de acreditar nessa pessoa. Isso é pior do que mandar ela embora. Então, assim, uhum. colocar na geladeira mata o profissional aos pouquinhos. E pior, você comunica para toda a sua equipe que você não é íntegro. Porque a equipe está vendo que você está rejeitando o outro. Então, opa, então se eu fizer alguma coisa de errado, eu também serei rejeitada. E aí, cadê a segurança psicológica? Acaba. Uhum. Tá vendo? É um processo muito lógico e a liderança ela está nesses detalhes, nessas nuances, uhum. tá? E esteja consciente que é uma jornada. Então, não adianta, assim, a gente, ah, participei da palestra hoje da CATS, vou lá, implementei, ah, não deu certo. Calma, gente, treina, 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 tá? Igual academia, não adianta eu ir uma vez no mês e ficar o dia inteiro. Eu tenho que ir várias vezes na semana, então esse é o repetição, processo. Repetição é a mãe da habilidade, né? Exatamente, exatamente. Uhum. Então, é com muito treinamento, mas primeiro a gente tem que ter o entendimento, o caminho, né? Muitos líderes são cheios de força de vontade, muitos RHs, né? Querendo fazer a diferença na sua empresa, mas não conhece dessas técnicas e aí não é só força de vontade. Uhum. Não adianta eu ir para a corrida descalço. Eu tenho que ir com o tênis, eu tenho que ir com a joelheira, sabe? Eu tenho que ir com a roupa preparada, com a água. Então é isso que a gente fez nessa tarde. Transmitir consciência, técnica, instrumentos, para que vocês se sintam mais preparados para agora irem para o treino, né? E continuar. Eu tenho uma última pergunta. Né, isso, uhum. Eu tenho uma última pergunta aqui que condiz com a dúvida que a Débora Eufrásio lançou um pouco mais cedo, né? Que como é que os líderes podem se assegurar de que as informações importantes chegaram corretamente lá no destino final, que muitas vezes é o cliente? Uhum. Muito bem. Primeiro ponto, que nem está aqui na apresentação, mas que eu já provoco vocês refletirem, né? Quais são os canais de comunicação que são os canais estruturados, corporativos? Ah, eu tenho um departamento de marketing ou não? Se não, definam esses canais, tá? Comunicação na rádio, na TV, quem são os responsáveis pela empresa? E aí, treinar essas pessoas com técnicas de comunicação. Então, ter esses canais bem definidos e o treinamento dessas pessoas. Segundo, entender, gente, que o processo ele é de dentro para fora. Quando as equipes estão internamente alinhadas, quando o carinha lá que trabalha na frente de caixa, o carinha lá do açougue, ele sabe, né, claramente o que esperam dele, tá? Ele aumenta o pertencimento e reduz muitos ruídos com os clientes. Então, quando você faz esses polos diários, nessas reuniões de mudança de turno, e você diz, ó, gente, não sabemos quando vai terminar essa pandemia, tem que ser honesto mesmo. Uhum. Só que eu só sei que juntos, se a gente se fortalecer, a gente vai passar por essa com mais equilíbrio, com menos problemas de saúde, principalmente relacionados às nossas emoções. Eu tô com vocês, eu tô junto com vocês. Então, esse é o papel do líder, né? Chegar e comunicar para deixar as pessoas seguras, trazer pertencimento. Porque aí elas se sentindo dessa maneira, quando o cliente fazer uma pergunta, ah, e aí, como é que tá o supermercado aqui? Não, meu líder tá todos os dias nos mantendo informados, vai dar tudo certo, uhum. Nós estamos cuidando com os procedimentos de segurança. Então, percebe? É de dentro para fora. Quando eu cuido dentro da minha casa, aí sim eu posso falar bem para fora. Então, primeiro de tudo é fazer o caminho, né, dentro de casa, tá? Depois, definam com as equipes um script de perguntas que eles podem responder aos clientes. E definam, né, aqui, ó, e quais devem encaminhar ao seu superior. Alinhamento e padronização é a palavra de ordem. O óbvio precisa ser alinhado. Então, o líder, começando lá, né, do diretor,
ao gerente de loja, ao chefe, ele precisa ter essa clareza. Ó, isso a gente pode dizer para o cliente? Sim. Isso a gente pode dizer? Não. Então, levem essa minha provocação para frente. Se vocês não têm essa padronização, eu provoco vocês a chegarem agora lá na área, conversarem com o gerente, conversarem com os comandantes e fazerem essa padronização. Até aqui a gente pode dizer, até aqui a gente não pode dizer. E fazerem essa comunicação também para suas equipes. Fazer chegar lá para o mocinho da padaria que, ó, se o cliente perguntar isso, você pode responder isso. Se o cliente perguntar isso, você encaminha para mim, que sou o chefe ou sou o gerente. Uhum. Então, tem que ter esses combinados, tem que ter esses scripts. Senão, a pessoa, na maior da boa vontade, o carinha lá da padaria, vai responder coisa, vai falar besteira, você vai pegar no pé dele. Pô, como é que você respondeu isso? Você não deixou claro para ele, entende? Então, é assim que a gente comunica melhor com o nosso cliente lá fora, fazendo o nosso dever de casa interno. E defina também com os superiores o que eles podem e não podem abrir ali para o externo, né? Então, essas foram algumas dicas. Eu gostaria, assim, de abrir... foi Débora, né, que fez a pergunta? Isso. Te perguntar se te respondeu ou não essa pergunta. Se vocês tiverem mais sugestões... Oi, doutora. Acho que caiu novamente ali a conexão da doutora. Enquanto a gente volta, enquanto ela volta para a gente fazer o fechamento, pessoal, primeiramente queria agradecer vocês por estarem conosco até aqui, apesar de nós termos passado um pouquinho do tempo previsto. E o próximo passo aqui da nossa palestra é um presente, na verdade, que a doutora Vanusa trouxe para nós e um sorteio que será feito com todo mundo que ficou aqui até agora. Doutora Vanusa está de volta. Tô? Oba! Está de volta. Estava explicando para o pessoal aqui, pedindo para eles irem, deixando qualquer outra dúvida no chat e explicando para eles que você tem um presente agora, né? Que nós teremos um sorteio agora para todos que ficaram com a gente até o final. Quer explicar um pouquinho desse presente? Isso, gente. Nós faremos agora um sorteio e a pessoa que for a sorteada vai ganhar um curso completo meu, um curso online. Olha que especial. Comunicação não violenta, um conteúdo, comunicação assertiva, matriz amor-verdade, esses dois testes que eu presenteei vocês, mas já com todas as minhas explicações, correlações lá dentro da plataforma também. Vanusa, a tela não tá compartilhada aqui para mim, tá? Não tá aparecendo o slide. Ah, tá. Isso, ótimo. Uhum. Você já me avisou. Isso. Então, agora eu vou colocar aqui na tela. Só para os visuais poderem ter certeza daquilo que eles vão ser presenteados. Adorei, Débora. Não é mesmo? já vamos aplicar? Já vamos aplicar. O aprendizado, né, Débora? Muito bom. Claro, com certeza. Partir para ação. É isso que faz a gente obter resultados. Agora acho que vai abrir. Então, esse é o meu presente para vocês, com muito carinho. Espero que a pessoa que ganhar, né, aproveite ao máximo, tá? Então, como será o sorteio? A Itamara vai nos ajudar nesse momento. Itamara, deixa eu sinalizar aqui também. Oi, tudo bem? Oi, já tá aqui, ó. Já tô aqui. Olha como só. Como é que a gente vai fazer? Como nós tivemos inscritos 106 pessoas, participantes, então vocês podem dizer um número aleatório entre 1 e 106 para nós vermos se quem está aqui inscrito está participando nesse momento. Eu vejo na nossa ficha de inscrição. Uhum. E vai ganhar apenas os que estiverem aqui dentro da sala ou todos que participaram da palestra? Eu acho que a gente poderia presentear aqueles que ficaram conosco até esse momento, como você mencionou, né? Pode ser assim? Perfeito. Ah, bem legal, Vanusa. Tamara. Bem legal, bem justo. Uhum. Então, vamos lá. Então, eu deixo para a doutora Vanusa pensar num número e dizer. Ai, meu Deus, que responsabilidade. De 1 a 106. Ah, 70. Vamos olhar, então, as fichas. Só um minutinho. 70. Gisele Antônia Marcon. Ela está na sala? Sinaliza para a gente no chat se você está na sala. Sim. Mostra seu rostinho. Abre a câmera, se você puder, claro, né? Isso. Se puder.
Nós temos aqui a resposta no chat com outro nome, mas às vezes é porque entra Isso. por alguma outra conta, né? É, É isso mesmo. Gisélia, é isso? Está como diário de Ana. Isso. Aparece aí na telinha para a gente, sinaliza para a gente poder ver você. Eu não estou vendo, não sei se. Pode abrir o microfone também, se sentir à vontade. É, pode abrir o microfone. Isso. Ali, ó. Apareceu. Diário de Ana, no meio. Legal, então. Muito bom. Eu já anotei aqui e depois eu combino com a Vanusa como viabilizar. Isso. Tá bom? Tranquilo. Gente, então, não tendo mais perguntas ali no chat, né? Tem alguma, se tiver ficado alguma dúvida ainda, vocês podem sinalizar. Enquanto isso, eu gostaria de agradecer muitíssimo a essa tarde super rica de aprendizados. Doutora Vanusa, tá aí? Tô aqui, firme e Tá forte. aí, que não estava aparecendo para mim. Então, eu gostaria muito de agradecer por essa tarde riquíssima de aprendizados. Eu tenho certeza que todos nós estamos saindo daqui muito mais conscientes da forma como a gente se comunica, do potencial que a gente tem para comunicação e também dos pontos de melhoria a serem desenvolvidos, né? Para que a gente possa ter melhores resultados. Como a doutora Vanusa falou, é partir para ação. A partir de agora, o aprendizado vai vir com ação. Quanto mais você repete, mais isso se torna orgânico, isso se torna automático no seu comportamento e os resultados vão mostrando isso, né? Deixa eu ver aqui no chat, a gente está com várias mensagens, deixa eu ver se tem mais alguma dúvida. Ah, legal, gente. Ó, onde serão disponibilizados os materiais? Serão disponibilizados no YouTube, certo, Tamara? Isso, Débora. Amanhã já estará disponível tanto a palestra quanto as citações de livros. A gente escreve na memória, na descrição do vídeo. Então, acesse o canal, se inscrevam e vejam essa Isso. palestra e as demais que estão lá. Ah, legal. Isso já responde a Ana e a Daniele, né, que perguntou ali. Então é isso, gente. Pode Teve falar, alguém que fez Vanusa. alguma pergunta de livro, né? Ah, e os Então, livros? a Eu vou Itamara falou encaminhar que para a Itamara agora mesmo, aí você vai encaminhar por e-mail, é isso, Itamara? Nós vamos deixar citados os nomes dos livros lá no canal do YouTube. E se tiver PDF, como você mencionou, nós mandamos para o grupo que se inscreveu, porque nós temos o e-mail de Perfeito. todos que se inscreveram. Perfeito. Perfeito. Então, eu vou compartilhar de presente com vocês os dois livros. É, novamente, a gente encaminha as duas ferramentas, os dois testes, e também essa apresentação na íntegra para vocês poderem revisitar e compartilhar, levarem para frente esse eco, tá? Essas informações. Tá bom? Isso aí. Doutora Vanusa, alguma consideração final com relação a essa tarde maravilhosa que nós tivemos? Eu quero deixar aqui os meus contatos e me deixar muito à vontade. Se vocês quiserem tirar alguma dúvida, esse é o meu WhatsApp, tá? Fiquem à vontade, tem meu e-mail. Normalmente eu respondo mais rápido no WhatsApp, então fiquem à vontade para me contatar se tiverem alguma dúvida. E principalmente agradecer a Katz pela confiança, tá? Agradecer ao Polentini, a você, Itamara, a você, Débora, essa mediadora maravilhosa que a Eu que gente está agradeço, tendo querida. uma conexão incrível. E Sem obrigada dúvida. por estarem aqui até agora. Eu acho que isso já mostra a atitude de vocês, sabe? Com É, não certeza. existe sorte, né? Existe empenho. Então, assim, estarem empenhados até agora para aprender já mostra uma atitude muito diferente de vocês. Então, parabéns pela atitude protagonista de vocês. É verdade, gente. Eu também gostaria de agradecer muito, doutora Vanusa. Foi um grande prazer, um grande aprendizado estar aqui com você essa tarde. Muito obrigada pela sua generosidade em dispor todas essas informações, todo esse conhecimento para nós. E eu gostaria muito de agradecer à Katz, na pessoa da Itamara, do Poletini, por eu estar aqui também junto com a doutora Vanusa, proporcionando, né, toda essa tarde de conhecimentos para todo esse pessoal que está na sala. Obrigado você que ficou até aqui conosco, aprendendo, se desenvolvendo, e a gente tem certeza aí que os seus resultados vão subir bastante se você conseguir, a partir de agora, colocar tudo isso em prática. Então, gente, que você tenha uma excelente semana. Lembrando que amanhã, dia 25, às 9 horas da manhã, nós teremos a próxima palestra da série,
que vai ser ministrada pelo Marco Andrade, mediado pela doutora Regina Almeida, e o tema é Lei Geral de Proteção de Dados, entenda a lei e como adequar os processos dos supermercados. E as inscrições estão abertas, né, Itamara? Sim, e abertas. Agradeço, então, Débora e Vanusa, foi uma honra tê-las conosco. E que nós tenhamos outras oportunidades, porque não para aqui, né? Eu acho que é uma maneira de nós levarmos vocês aos nossos associados e, a partir daqui, pensar em desdobramentos que possam continuar com esse rumo da prosa. Será pode convidar uma... que eu venho, tá? Eu pode também, será uma grande venho. Honra. Combinadíssimo. E, então, gente, tá, saber sem fazer continua sendo não saber. Então, bora aplicar tudo isso, fazer acontecer... fazer a diferença aí nas suas empresas e na sua vida, tá? Gratidão. Perfeito. Por toda a confiança. Tchau. Até mais. Até tchau, mais. Gente. Uma boa tarde. Até tchau. Mais. Obrigada. Tchau, tchau a todos. Tchau. Tchau. Tchau.